Muito boa noite! Tá começando mais um talqueando podcast diretamente aqui de Dublin, na Irlanda. Esse é o episódio 27. E hoje eu vou conversar com nada mais, nada menos que o Tatu, tamo meu junto. brother Wesley Corrêa. Tamo junto. E aí, negão, Fala perto disso, fala perto do microfone. tamo junto. Beleza, tá irmão? Aí. Muito obrigado, cara. Muito axé pra nós. Obrigado, amém. obrigado a todos vocês. É isso que a gente precisa, amém, né? Amém. Essa irmandade aqui na Irlanda, amém. né? É. é isso aí. Muito, antes da gente conversar, deixa eu só dar uns, uns recadinhos aqui. Se você não tá inscrito no canal, por favor, se inscreva aí, ó. só apertar no botãozinho aí embaixo, se inscrever. A gente está quase chegando já a 400 inscritos, a gente quer chegar a 500 ainda nessa semana. Então, vamos chegar, né, vamos chegar, chegar né? Não, vamos chegar no, então, se quiser, inscreve né? aí no canal, compartilha esse link aí, dá um, clica no sininho aí para toda quinta-feira, a gente toda quinta-feira? Não, é toda semana a gente está <laughs> aqui uma vez por semana, dependendo, né, da disponibilidade do convidado. E, nós, não, e siga a gente nas nossas redes sociais também, onde lá a gente posta todas as nossas novidades. Boa. É, outra coisa também, os nossos patrocinadores, que estão oh. aqui com patrocínio. Oh, é. Que bom. Também, oh. também temos aqui anotado aqui. É, que não, não tu vai falar tudo, mas aqui, <laughs> ó. Patrocinando a, o, a gente aqui, temos a Aloha Supermarket, o, o, bra, o supermercado brasileiro. Boa. Ali, ó. Brasil Aloha. Marketing Coffee. Promoção lá de, de dois salgados e uma Coca-Cola por 5 euros, mano. Né? É. E lá, lá tem caldo de cana também, pastel uhum. lá na Lorra Dá para relembrar, né? Tá, dá, Brasil, dá. Lá dá. Lá e porra, parada de, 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 de boa qualidade, muito bom. Já experimentei. Bom, bom, Perfeito, bom, Muito bom. Então, se você quiser lá um pastelzão, um caldo de cana também, né, Bobzinho? Lá. Vai lá na Lorra e corre lá, que tá lá. É, e também temos a PC House Cells and Repairs Laptops. Eles estão com uma promoção também, né? De 120 euros lá no laptop. Se você está precisando aí estudar, está precisando de um laptop aí, aquele basicão para você poder, né, fazer as coisas que você precisa, corre lá na PC House, falar com o Pedrão lá, que eles vão. Se, não, se o de 120 não te atender, com certeza eles vão montar um para você que te atenda e, e que, as suas necessidades. Então, corre lá na PC House. E também temos a Aloha Bikes. Aloha Bikes é. Se tiver dando ruim na bike lá, é na Dorset, né? é, rapaziada, aí. gente fina, gente é. Já sei lá, o pessoal dá um grau aí, aí é, o pessoal já é isso aí. Eles, têm, eles têm desconto também para estudante e para delivery, para quem é a galera também que, que faz dá entrega. Relação, né, é. Eu faço, também. eu fui delivery, eu, fui delivery. <laughs> eu ainda faço. É, já deu, já deu os pulo ali lá na, na Loja também. Então, corre lá na Loja Bikes também. E dê um trato lá na sua bike se você precisar. E se você não precisar também, indica para seus amigos também, falou? Então o tal que aqui. Se você tiver alguma pergunta no decorrer dessa conversa aqui, só mandar aí no, nos comentários aí, que no, mais para o final a gente responde todas e fala de todos os comentários. Um salve isso aqui. Você que tá vendo, manda esse link aí para seus amigos e vamos que vamos, que eu tô conversando com o Tatu. Sabia que teu nome lá no Rio, ia ser Werley, né, tá ligado? Werley. Meu pai, você sabia que meu pai, na época, quando colocou meu nome, né? Ele achou que não ia ter ninguém, né? Com o nome Wesley. Wesley. Aí chegou na escola, tinha 10. 10. <laughs> Tava <risos> popular o nome na né, época, <laughs> teu pai não sabia. É, meu pai falou assim, ah, não vai ter não, né? <laughs> <laughs> tu é de São Paulo, né, Brian? Sou de São Paulo. Eu jurava que tu era da Bahia, não sei porquê. É, por quê. todo mundo. É a magia, né? <laughs> Mas tu tem familiar na Bahia ou não? Não, não. Meu pai... Meu pai é mineiro, né? Ah, isso... Minha mãe nasceu em São Paulo mesmo. Uhum. E a minha mãe nasceu ali na freguesia do O, né? Você conhece. Região... conhece? de nome, né? eu acho que eu já passei é... por lá mas... É perto da região da Lapa, conhecida ali, perto da Marginal Tietê. Uhum. É uma região bacana, assim. Uhum. Aí minha mãe nasceu ali com os irmãos dela. E o meu pai era da Coab... era de Minas e aí foi, morou para Coab Taipas, né? Aí eles se conheceram através de. De uma tia minha, né? É, é. <laughs> fez a ponte lá. Fez a ponte, fez o contato. Aí veio ela. Meu... Mas a tua mãe também fazia capoeira também? Ou... Não, na verdade, meu, meu pai... pai, né? Uhum. Meu pai é capoeirista. E aí, desde a barriga da minha mãe, já escutava o som né, do berimbau. E, e engraçado, cara, que eu me lembro quando eu era pequenininho, é, eu via o, o berimbau na sala de casa. E eu tinha uma conexão com o instrumento. E eu não sabia o que era, entendeu? Uhum. Porque eu era muito novo, né? Eu não, não sabia o que era. Muito, muito novo. E eu olhava aquele instrumento. Ele olhava para mim. Foi assim, cara. E eu lembro que era colorido na época. O berimbau do meu pai, né? E eu tentava. E não saía nada. <laughs> e isso com quantos anos, mano? Você lembra? Cara, muito o... novo. Muito novo. novo. Doisinho, é... Dois, três aninhos por aí, é... né? O... Meu pai, ele. Eu, eu tenho uma irmã, né? Eu tenho duas irmãs, né? É, e meu pai, o meu apelido é tatu. Ah, é? É <laughs> isso que eu tive que explicar. Todo capoeirista tem um apelido, na real, né? Isso, na isso. Verdade. Isso é uma tradição da capoeira, uhum. que tem bastante coisa. A, a capoeira ela traz muita história, né? Uhum. Bacana pra gente, né? Eu vou contar bastante coisa pra gente. Aí, <laughs> e. O meu pai, ele cuidava de mim e minha mãe cuidava da minha irmã. Minha mãe trabalhava numa fábrica de meia, uhum. e meu pai trabalhava numa metalúrgica. Uhum. E meu pai dormia comigo nessa empresa, que ela, essa empresa era longe de casa. Eu ficava a semana inteira com meu entendi. pai lá nessa empresa. Chamava embu, né? E meu pai treinava capoeira lá no embu. Ah, Eu vou contar a história. Oh, tu não fazer. precisa ficar baixado, não. Tu pode levantar pode o levantar, mic assim, tá. isso é. <laughs> Não, aí. tu levanta ele assim, ó. Levanta. Assim? Isso, isso, isso. um então tutorial aí, quer é, dizer, é. pô. Aí, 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 agora eu tô te ouvindo, pô. Aí, o que acontece? Eu ficava, cara, debaixo da mesa do meu pai. Os meus brinquedos eram uhum. as ferramentas. Entendi. Saca só. Uhum. Aí eu ficava lá. Na metalúrgica, mesmo. Na metalúrgica, cara. É um pouquinho parecido comigo. Meu pai, ele, ele é militar da Marinha, mas ele sempre teve uma marcenaria. <laughs> Então eu e meus irmãos, a gente cresceu com o nosso pai, né, Ali, uhum. ajudando nosso pai e no meio das ferramentas também. Então chegou um momento também que as ferramentas eram também a, o nosso brinquedo também. Assim. Então você tá ligado do que eu tô falando, né? É. A, gente, eu, é a, tá a gente tentava sempre fazer um carrinho, alguma coisa, mas meu pai não deixava, não. <laughs> o meu pai, ele trabalhou muitos anos, né, numa empresa de metalúrgica de ortopedia. E o sonho do meu pai é que eu fosse um vendedor, né? Dessa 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 empresa, que é uma carreira muito boa, né? E eu eu consegui ser um vendedor, cara. Você acredita? Que é, eu, eu trabalhei com ortopedia. <laughs> <laughs> mas assim, só só na parte de venda você chegou a estudar mesmo ortopedia? Não, né? Não, eu eu vou contar um pouquinho da minha história, aí vamos crescendo, Não, né? Vamos, vamos voltar vamos. lá. Aí, né, eu. Eu, eu lembro algumas imagens do meu pai treinando capoeira no corredor da empresa, né? Eu, bem uhum. novinho. Uhum. E eu, eu no corredor assim, meu pai voltava e eu ficava tentando fazer também. E eu lembro, tem uns flash na minha cabeça, meu pai me levando para uns lugares e os caras dando mortal de parede, eu escutava Caraca. som de berimbau, entendeu? Caraca. Uns flash, cara, uns hum. flash, entendeu? E eu falei, caraca, velho. E eu passei num psicólogo há pouco tempo agora, né? Uhum. Eu fiz um tratamento porque pandemia, separação, filho, uhum. né? Bastante coisa. E o psicólogo falou, cara, você é a capoeira, cara. Não tem como, cara. Entendeu? E eu tinha muito conflito com isso, cara. A minha vida inteira eu conflitei com a capoeira, entendeu? Mas por que? Tu, tu tinha uma sensação de obrigação por conta do seu pai? De, ou... Cara, é... é... É muita coisa que envolve, né? Uhum. É, eu, quando eu era novo, bem novinho, é, na verdade eu consegui as coisas muito precoce para mim, tá ligado? Uhum. É, pra ganhar respeito nas coisas. É, graças a Deus eu tô ficando velho, então as pessoas vão respeitando mais, né? Uhum. Mas eu, eu sofri muito com por ser precoce nas paradas assim. As pessoas não dão credibilidade pra gente, Entendi. né? É porque acho que tu começou a trabalhar cedo, né? Por conta que você ia tá pra, pra, pra coisas... Que... É. Com seu pai, né? Não, na verdade eu comecei a trabalhar com capoeira cedo, cara. Ah, entendi. Porque eu era muito novo na capoeira, né? Através uhum. do meu pai. E escola mesmo de capoeira, eu entrei com 7, 8 anos de idade em escola, né? Sim, sim. Aí eu treinei com meus mestres, chamado. O meu primeiro mestre da capoeira. Fora meu pai, né? Meu pai é o meu primeiro mestre, uhum. né? Sim. Aí eu treinei com o Elvis. Ah, era grupo Raízes, na época, na freguesia do O. <laughs> Foi engraçado que minha mãe queria me tirar da rua. <risos> <risos> essa, essa é a resenha. <laughs> minha mãe falou assim: esse cara tem que sair da rua. Tá muito rueiro e era briguento, né? Muito briguento. É. E o pau comia bolinha de gude de pipa. Minha mãe e meu pai odiavam pipa. E os caras queriam tomar meu pipa e saia na mão contra de futebol saia na mão. Não levava desaforo, não. Aí, minha mãe ia ter que tirar esse moleque da rua. <laughs> É, mano. Aí o que, que aconteceu? A minha mãe começou a trabalhar numa quermesse na freguesia com meu pai. E a quermessezinha, minha mãe vendia as batidinhas. Uhum. Aí na, na época de inverno era o quentão, né? Minha mãe ficou famosa com o quentão de morango da Dona Gorete. Oh, quentão <laughs> bom, de morango bom, da Dona Gorete. Aí minha mãe falou assim: eu vou te pôr no karatê. As ideias. <laughs> nada contra, nada contra. Aí, você vai sair da rua. Cara, minha mãe, pra mim, sair da rua, cara, minha mãe, ela pegava umas máscaras hospitalares, cara. Eu tinha que fazer, eu acho que era mil máscaras, velho. Pra fazer mil máscaras, mano, eu ficava uma cara dentro de casa, Nossa. tá ligado? Costurando Só... na, na, na maquininha, As... como é que é? Não, na verdade, aí, eu, eu, eu pra mim, agilizar, né, eu tinha as máscaras de hospital, né? Aqui, uhum. né aquelas, essas máscaras que a gente tá usando sim, sim, agora. Sim. Uhum. Aí eu tinha que ficar colocando no bagulho assim, fazer 50, cortava e embalava, né? Aí tinha que fazer mil pra ganhar, acho que 50 centavos, uma parada, assim, uhum. só pra me amarrar em casa, tá uhum. ligado? Aí o, os filhos da mãe dos moleques chutavam a bola no portão, pau, no Não. cachorro. Uhum. <laughs> e, e por dentro, assim, mano, quero ir pra rua, velho. Quero ir pra rua <laughs> brincar. Eu ficava o dia inteiro empinando bicicleta. Mano, rueiro, rueiro, ruero. ruero, uhum. ruero. Aí minha mãe conseguiu me tirar da ufa, ah, você vai pro Karatê. Aí chegou lá, pô, Karatê. As é. ideias. <laughs> eu já era capoeira e não sabia, cara. Olha que louco. Aí eu cheguei lá, né, no, no tal do Karatê, o cara com roupa de capoeira. Aí eu, pô, Karatê não, mano, é capoeira. Aí eu lembro que o Mestre fez uma roda assim. Eu falei, ixi, vai começar a roda e você fica nervoso, com vergonha, né. Aí, na verdade, era um bate-papo, começou a deixar a gente mais calma, tá ligado? Aí foi, foi rolando, foi rolando, tá ligado? Aí eu comecei a gostar, aí eu já arrumei uma calça, meu pai uniformizou e tal. Uhum. Aí você já começa a se empolgar, tipo, a capoeira é mágica, né? Você começa a, a participar das apresentações, né? Aí na quermesse, que a minha mãe fazia, tinha uns prêmios que o. Que as outras barracas davam, uhum. aí a gente dançava é, é, as músicas que tocava lá, tipo é, samba, é, axé. Uhum. <laughs> eu tava lá, programa lanche <laughs> e tal. Aí começou a rolar capoeira. Isso aí eu tava com 7, 8 anos e, e, não, e não parei, tá eu fui indo, fui indo. Ficou uma brincadeira e tal. Aí, às vezes, você vai desconectando porque você é muito novo. Aí meu pai, não, você tem que ir, mas eu quero brincar, porque eu não tinha muita referência onde que eu morava, uhum. tá ligado? Como capoeira. Eram um uns, os, os outros, tipo amigo, né? Uhum. Sim. Então, ficava distante, né? Mas quando chegava na capoeira, eu tinha preguiça, né? De ir lá porque eu queria brincar, né? Isso aqui. Não de treinar, eu queria brincar, mas uhum. quando chegava lá, o couro comia, cara. Às vezes, eu tomava umas, umas, uns atrasos uhum. e meu uhum. pai deixava, cara. E eu e eu tava conversando com ele uns dias assim. foi com um amigo, quase ele tomava uns atrás e eu deixava, daqui a pouco ele recuperava. E depois assim. Isso Entendi. é bacana, entendeu? Na capoeira, né? Tem a disputa, né? É luta, né, cara? Uhum. A capoeira é luta. E, é e... isso que eu ia te perguntar. Tem gente que fala que é dança. Eu te... Também. Entendi. Também, também. Porque a história da capoeira é o seguinte, né? É... Ela é afro-brasileira, uhum. né? e Desde a colonização, Sim. tal, tal, tal. E. Vamos se dizer que ela veio grávida, né? E nasceu no Brasil, os brasileiros foram introduzindo as paradas, né? Uhum. Mas tem regiões que não tem instrumento, né? Uhum. Na época mais antiga, né? Teve região que introduziram instrumentos, aí foi, foi ajustando e criando a capoeiragem, né? Teve regiões que é, ouviram muito falar, no Rio de Janeiro, os maltas, que os uhum. caras, cara, os caras é temido, tipo assim, Polícia, uhum. os caras que comandava saía na rua e quebrava tudo, entendeu? É, cara. Teve que policial que teve que treinar com os caras, sabe? Tá? Se juntar com os... É, cara. A capoeira também, tipo. Foi um instrumento foi... de resistência, né? É. total. É, é, um é a arte da resistência. Ela fez parte de linha de frente de guerra, na guerra do Paraguai. É, cara, é magia total Você não sabia, não né? cansou total, né? total, total, total é. Aí o, o lance uhum. da dança foi esse, né O que, que você tá fazendo aí? Tô dançando Que era proibida, né É o disfarce, né uhum, uhum. A, a, a mandinha que a gente fala, sim, né sim. E o cara que, quanto você vai ficando Mais velho Mais molho você vai pôr na sua ginga Tá ligado? Mais disfarce você vai pôr Entendeu? Uhum. Mas não pode esquecer Que ela é luta, é marcial Entendeu? Porque o que, que acontece na... Eu acho que todo esporte, né? É a vaidade, né? Eu, pô eu sou vaidoso pra caramba. Quem não é vaidoso, não. né? Mas é. É, é bom você tomar umas quedas, tá ligado? Sim. Você tomar umas quedas para você é, aprender tá estar sempre com o pé no chão, tá ligado? E lembra que é luta, né? Porque, pô, o jiu-jitsu, o cara vai lá, dá um armlock, tá ligado? Aí o cara te abraça, valeu! O cara do boxe te dá um diretão na cara. Aí você fala assim, porra, valeu. O maitai, o cara dá um chute, não sei. Aí na capoeira você dá um rodo no cara. Porra, você me deu um rodo. Eu falo, porra, não faz parte da capoeira, porra. <risos> Entendeu? <risos> tem Parece essa... que dá a sensação de mais, de mais humilhação, né? É, Quando pô, uma e banda. Não, e não tem nada a ver, pô, Faz hum. parte da capoeira, pô. E, e é igual o jogo de futebol, né? Por exemplo, você é do Rio, aí você... Pô, você é flamenguista, uhum. aí pô, Flamengo não vai ser sempre campeão, é, né? Perdemos ontem. Aí, depois... Perdemos <laughs> ontem para Atlético. E, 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 e quanto eu, eu, eu sou um, eu sou um amante da capoeira, irmão. Eu, eu gosto de todos os estilos de capoeira, né? É, se você buscar a história da capoeira, todos os mestres vão falar, cada um vai falar uma coisa, tá ligado uhum. para você? Então, não gosto muito de falar de história de capoeira, sim. porque ninguém sabe quem criou, quem inventou. Pode crer, tá ligado? Porque cada um defende sua bandeira. Uhum. Mas eu sou um amante da capoeira. Por isso que eu tô falando pra você, eu sou. Eu gosto de todo estilo de capoeira. Para mim, capoeira é tudo, tá ligado? Uhum. Eu, eu, eu fiz um mês de capoeira e eu fui na igreja, tu acredita? Sim, sim, sim. Eu fui na igreja. E, e eu dançava breaking, né? Então, vários movimentos que a gente treinava. Tudo da capoeira também. que Alguns amigos que da gente dançava junto, faziam capoeira muitos anos também. Então a gente pegava muito movimento, assim, botava na nossa dança assim, movimento da capoeira. Assim, eu acho, acho que como todo b-boy brasileiro. A cultura, né? A pega a tá da capoeira. Tá tudo enraizado. O b-boy neguinho. Sim, isso vai falar dele. É, é eu, eu conheci ele. Um abraço aí, neguinho. Eu conheci ele nos jogos de Araruama. Grado. Quando eu era da antiga escola badá Ele, pô, o cara deu um show, mano. É, é é, o meu grupo ganhou um campeonato que ele, era, que ele foi jurado. Oh, que o meu bacana, grupo ganhou, bacana. o B-Boy Confronto. Primeira edição, a gente ganhou. Aí oh. o Neguinho era o, era o jurado no, no, é, no Ele é uma máquina. Não, ele é uma máquina. Era uma máquina. Nossa. O resultado pirueta dele é sensacional. Não, né? ele não para. Ele não para. A gente, na competição lá, ia descansar <laughs> e tava lá fazendo movimentação, o pessoal pedia, ele tá lá e faz numa naturalidade, cara. Coisa bacana. É a vida dele isso daí, cara. Eu lembro quando. A gente estava tava nessa, nessa época do b-boy confronto e tal. Depois a gente foi dar uma volta no outro dia para fazer não sei o que. Aí ele tinha que mandar um vídeo para o circo de Soleia. Aí subiu no hotel rapidão lá para gravar um vídeo com os movimentos, não sei o que. Aí foi. Depois foi treinar para não sei o O cara não para. Eu acho que nós, cada um de nós tem essa missão, né, cara? Eu gosto de estar falando para você do conflito. Eu tô voltando aqui para você ver. Aí uhum, eu sim. fiquei lá né, com o meu mestre e tal. Sim, Aí sim. Ele... Teve uma fase que eu tava quase desistindo. Eu já tava com uns 14, 15 anos. Aí um tio meu falecido, que Deus o tenha, um irmão do meu pai, não queria que eu desistisse, tá ligado? Uhum. Nessa época tu já competia? já ou... ainda, não, ainda não, ainda não. Ainda não, porque eu não tinha esse conhecimento. A competição era na roda grande, né? O pau comia. O pau uhum. comia. <laughs> Teve roda que eu ia assim. Aí meu pai, mano, você vai nessa roda. Eu falei, vou. Cuidado, tal. Sem uhum. é experiência, novo tinha uns 12, 13 anos, eu, eu saía de casa, é, tipo, quinta-feira eu voltava pra casa domingo, cara, criança, Caramba. na capoeira, é, rodando as rodas aí, aí tem uma roda que eu dei mal, tomei assim, velho, e os caras fazem, cara faz, caras é foda. Né? mas aí <risos> aí, <risos> aí o que que acontece? Aí, um tio meu, eu tava com 14 para 15 anos, falou, não, você tem que voltar pra capoeira, cara, não sei o que, aí... Eu vou arrumar um, uma coisa pra você. Meu tio muito inteligente, ele arrumou um, um aluno pra defesa pessoal pra mim, cara. É, o, o filho de um, de, um, de um rapaz de um boteco, né? lá uhum. na, no Jardim Pirituba, onde que eu cresci. E, o seu Mané, um abraço pro seu Mané. Uhum. <laughs> o filho dele tava... É, o pessoal zoava o filho na escola, bullying e tal. Aí eu comecei a dar aula pra um moleque particular. Eu nem sabia o que eu tava fazendo, cara. Tipo assim... De particular, sim. da arte eu já tinha conhecimento. Sim, né? sim, sim, Aí eu dando aula pro cara, eu, eu enchi o quintal do cara, velho. De um, foi pro monte. Ele, o pai do cara falou assim: Tatu, mano, não dá pra. Porque assim, tipo, o moleque gostou, queria mostrar pros amigos. Sim. Eu tinha primo pra caramba ali também. Aí os primos chamou outro primo, outro primo. Daqui a pouco eu enchi, cara, o quintal do cara. Ele yeah. falou: Tatu, não dá, velho, não dá. <laughs> não dá pra encher o quintal aqui, não. Aí meu primeiro projeto social foi com 15 anos, cara. Que maneiro, Tatu. Com 15 anos, cara. Aí eu, eu fui pra garagem de um tio meu, velho. Tá Maineiro. ligado? Aí eu fui pra garagem de um tio meu. Aí nós começamos a dar aula lá, mano. E era você mais quem que dava aula? Era eu e eu. Tem aí tipo. <laughs> Eu era muito novo, franzino. Mas eu já malhava, né? Eu Sim. já malhava. Meu pai sempre me incentivou. Aí às vezes meu pai ia ajudar, né? Porque às Sim. vezes vinha as visitas, cara. Vinha. Os caras vinham pra me bater, cara. Como é? Visita? Como assim? Como é que fun... Era tipo no... Tá, como é que é essa parada de visita? É, é rivalidade, cara. Rivalidade, isso, é, cara. Rivalidade. Toda arte marcial acho que tem esse porra. Tem rivalidade. Hoje, é... É assim, é, é mais amistoso, né? Hum. Mas na época, o pau comia, irmão. Eu comia. Ainda come, né? De, de, dependendo dos lugares. Mas era bem perigoso. Já aconteceu mesmo então de chegar a visita lá e porra, ter que tampar na porrada? Uau, porra, o, cara? o cara me tacou, mano. Amigo. Pegou assim, eu no colo e remessou e pau no chão. Velho. Homem já, né? Eu uhum. era um menino, né? Sim. Aí, tipo. Não é que meu pai passava um pano, não. Homem pra homem. Porque eu era um menino, cara. É injusto, né? Uhum. Uhum. Se colocar no piso, mas não arregava, não, mano. Caía pra <laughs> dentro. Caía pra dentro. Só que eu era muito menino, cara. Não sei, pô, você vai. Você vai, um cara de 20 anos, pô, com, com um moleque de 15, cara. É muita hum? coisa, velho. É muita coisa, é, muita entendeu? Coisa. Mas aí eu não desisti não, cara. Aí, aí que eu fui treinar, irmão. Aí eu, aí eu fui pra cima, né? Aí uns amigos meus da, da antiga escola do meu mestre montou outra escola, foram atrás de mim. Aí nessa época apareceu o Reginaldo. O Reginaldo, ele treinava com a gente no Grupo Raízes, apareceu lá. Aí o Reginaldo hoje, cara, é um irmão para mim que a capoeira me deu. Cara. Ele colocou o nome do filho dele no meu nome, você acredita? A gente. Welly. A <laughs> gente não tinha condições, cara, de. A gente andava uma hora, irmão, a pé. A gente não tinha dinheiro, a gente era feliz, velho. A gente. Hum. Eu, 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 tava, eu tava pensando com ele esses dias, né, cara? A gente andava mais de uma hora a pé, não tinha dinheiro no bolso, passava por baixo do busão e tal. E tipo... Tava feliz ali com a arte, né? Uhum. Aí eu falei assim, às vezes a gente tem que resgatar essas coisas pra nossa vida adulta, né, cara? Porque a gente se cobra muito na vida adulta por causa de grana, essas paradas. Sim. E a gente perde um pouco da essência da simplicidade, né? Ué, a gente dividia bolacha. A gente comeu pasta de dente, mano. Você tem noção disso? <laughs> Pão com mortadela... <laughs> Ah, e, e era nesse momento assim que a gente dividia as paradas que a gente ficava mais feliz, né? Porque tava todo mundo ali no bolo é. e todo mundo saciava ali. Até hoje eu divido, irmão. Você acredita que eu ganho os cachê que eu divido com o meu aluno? Claro. <laughs> Acredito. Eu divido com o meu aluno. Independente do aluno ser iniciante, às vezes eu ganho cachê. Recentemente, agora eu vou mandar um abraço pro Luiz, que Luiz ah. da Ambi, que arruma algumas exibições para mim. Aí eu vou lá, levo os alunos. O aluno Tem aluno meu que tá com 5 meses, 6 meses, eu divido o valor 50-50. É, Porque eu acho que essa é a essência da parada, tá ligado? Uhum. Porque às vezes as pessoas acham que hoje eu vivo de capoeira. Eu vivo, eu vivo pra capoeira, uhum. entendeu? Um dia, se Deus quiser, mas é, quando você coloca a grana na frente, Sim. você se perde, tá ligado? Eu digo nem a grana, eu digo assim... É, quando você coloca essa parada da grana, é, algo que você ama acaba se tornando obrigação. Exatamente. exatamente. Necessidade. Exatamente. Por e isso que, aí você é, perde tesão na parada, tá ligado? Por isso que eu faço tudo, irmão, aqui na Irlanda. Ó, aí, eu tinha 15 anos, comecei a da dar aula. Eu queria mais. Aí eu fui pros irmãos do meu mestre, que chama Pantera e Cobra. Aí os caras estavam bem avançado assim na capoeira e tal. Aí foi a época que eu comecei a competir, tá ligado? Aí eu comecei a competir Entendi. na capoeira, eu tava com 17. Maneiro. Aí, cara, foi engraçado uhum. que quando você tá acostumado a frequentar roda, frequentar treino, eu sou, eu sou maluco por treino, cara. Eu sou maluco por treino, eu amo treinar. Eu vejo teus stories é. lá, tô sempre lá. É do meu treino, pai, mano. meu pai treinava até vomitar, irmão. Até vomitar, ah, é. Ele... é. Meu tio contando pra mim, eu uhum. não sabia, eu não sabia seu pai treinava até vomitar. Entendeu? Graças a meu pai ainda é vivo. Querendo cara. Aí eu eu sou maluco por treino, irmão Aí eu peguei e comecei a competir. É, me dei bem nos campeonatos assim interno da escola que era chamar, chama grupo mesmo do Brasil. Uhum. Um abraço pantera cobra. É, aí eu peguei e viajei viajei pro sertão da Bahia, cara. Foi uma experiência boa, foi foda ali, cara. Como é que foi lá? Cara, é, a roça, cara, eu tinha 18 anos, cara. A gente. Caralho. Foi o primeiro intercâmbio, né? Foi meu primeiro intercâmbio. Mano, três dias no busão, cara. <laughs> é foda, né, mano? Cara, o cara com. O, o lobo, o apelideiro era lobo. Ele. o Tato, vamos comer farofa com frango. foi. farofa com frango. Que, que será que é isso, né, irmão? De repente o cara tirou a galinha de dentro da farofa. <laughs> <laughs> tipo, bora comer aí, mano é. Cara, a, Ó, o, o ônibus andava assim, irmão Aí só mato seca, velho Seca, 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 seca assim. Aí de repente uma cidadezinha lá embaixo Aí falou, chegou? Não, não chegou ainda não Aí ele, vai, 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 vai Chegou? Não, não chegou não Cara, uf, mano Aí beleza, chegamos lá na cidadezinha, cara Cara, é, foi uma experiência maravilhosa. Um abraço pro professor Mico, que ministrou muitos anos irado, esse velho. trabalho lá. Ainda tem o Bahia lá. Eu fiz jano-quadros, Maitinga, Vila Mariana, é, Vitória, vi, passei pro Vitória da Conquista. Mano, muita experiência, muito povo, muito acolhedor, cara. Cara, eu chegava lá, eu era novinho, o pessoal chamava para tomar café, velho. Todos os alunos assim levavam a gente para tomar café e você tinha que tomar café na casa de todo mundo. Que maneiro. Era, era um, um esquema de, um, de um, um um projeto católico. A gente ficou no, na casa dos padres lá, os padres cuidavam da gente. Cara, perna e longo. Eu cheguei numa casa. <risos> <risos> eu cheguei numa casa lá, velho. Aí no quarto do cara tinha um. Tinha uma tenda, assim, branca. Eu falei, meu Deus, o que, que é isso, <laughs> velho, né? Era por causa dos longo, cara. Os pernilongos... Ah, muito adai. quente, velho. Muito quente, cara. E Pelozão, aí né? a gente fez o, o, os batizados, os eventos lá. Até uhum. hoje esse meu mestre faz isso aí, cara. um projeto muito bonito, velho, que eles fazem lá, velho. Pro pessoal, velho. E quando tu fez essa viagem, tu achou que a capoeira fosse te levar onde tu tá hoje, assim? Nunca. Nunca imaginou? Nunca. Eu vou chegar aí. Nunca. Errado. Eu trabalhei com ortopedia, ganhava grana Entendi. e não saía do Brasil. Perdi um voo. Meu primeiro voo foi com a Capoeira, irmão. Irada. Saindo do Brasil também? Eu nunca tinha andado de avião, mano. Nunca. Que maneiro. Eu nunca tinha contato com inglês. <risos> <risos> foda Aí eu fiz essa primeira viagem. Aí foi uma experiência maneira, mas uhum. dentro do, de São Paulo e Brasil, eu viajei também. Não tanto, né? Uhum. Mas em São Paulo eu viajei muito. Conheci muito o Messi, tem muito mais Messi que me conhece lá também, graças a Deus. Eu fiz bastante, assim, amizade. Eu gosto de fazer amizade. Ah, eu lá. gosto, cara. Criar eu, conexões por, é o que há. Eu, eu, porque eu sempre gostei de treinar. Sim. E quando eu via um, um Messi tocando diferente, eu, eu enchi o saco do Messi. Quando eu via um, um cara saltando diferente, eu, eu, eu colava no cara. Quando eu vi um cara cantando, eu colava no cara. Então eu, eu falei, cara, eu sou um amante da capoeira, sim. tá ligado? Eu sempre colava no que, em quem que era bom, velho. Sim, sim. Eu colava mesmo, tá ligado? E, pô, eu quero aprender, cara. Às vezes o cara até, é, tipo, achava estranho, outros queriam levar vantagem em alguma coisa. Aí eu falei, não, tá tranquilo, eu só quero aprender, entendeu? Aí, em 2008 pra 2019, eu queria mais, velho. <laughs> você acredita? Cara? Eu queria mais. Eu falei, agora eu quero viver de capoeira. Aí, porque o projeto começou a dar certo. Aí, foi uma professora é, vizinha lá, uhum. a Bia. Ela chegou e falou: Você queria trabalhar numa escolinha? Eu falei: uma escolinha? Eu tinha 18 anos. Uhum. Eu falei: Que escolinha, cara? Eu não tinha noção, sabe o que é escolinha. Aí, eu comecei, né? A trabalhar em escolinha, não sabia nem falar, cara. Sabendo e falar, ah, mas tu pô... já dava aula já, né? Eu dava aula pro projeto, né? Sim. Mas agora eu tava lecionando uma escolinha, cara, de ensino infantil. Entendi. Mas não era para dar aula de capoeira? É? Ah, era a mesma coisa, não? Não, mas... aí eu tinha que falar os termos técnicos da educação física, hum. né? Ah, entendi. E eu falava, bora, seus pés quebrados, bora, as criancinhas, tá ligado? <laughs> O menos no polichinelo, as a flexão, cara. E as criançadas afiadas, a professora adorava, mas eu falei assim, cuidado que às vezes você usa gíria. Entendeu? Eu usava as gírias da capoeira, é. tá ligado? Aí, <laughs> porra, ela tá ligado pra criança. Aí, cara, aí eu falei, eu quero viver. Aí eu fui. É, um amigo meu começou a treinar na Bada Capoeira. Salve, o Marcel, um abraço pro Marcinho. É, o Davi, né, professor da visão se formou mestrando agora. Eles, eles foram o meu primeiro contato. E também, uma vez eu, eu era muito novo, muito novo. Eu tinha uns 13 anos de idade. Eu fui na República sozinho, a Praça da República sozinho. Era muito novo, cara. E vi um grandão tocando forte pra caraca. Eu falei, mano, quem que é esse cara forte, velho. Aí o cara tirou a camiseta. Eu vi que tocava da capoeira, o Catraca, uhum. né? O Catraca frequentava a Roda da República. Aí eu joguei, ele me puxou de canto assim, falou, cara, você não pode jogar assim aqui, não, né? Floriano tal. Aqui é uma roda diferente tal. O que, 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 que é floriano? Florear os movimentos que você faz no hip hop, né? Ah, pode é. crer. Ah, floreio, Floreio. floreio pode pode deixar pode bonito. Sim, né? sim, sim, entendi. Já saquei, sei saquei, isso aqui. Aí ele me puxou de canto e falou, cuidado aqui, não joga assim aqui e tal, né? Aí, muitos anos depois, né, eu encontrei ele na mesma roda da escola que eu queria entrar. Aí. Você não é aquele menino que eu te encontrei na república? Eu falei, é, sou eu. Olha que louco. Aí, através do Davi e do Marcinho, o Kaká, grande amigo meu, forte abraço, Kaká, eu entrei na banda da Capoeira, e o Davi me indicou pro peixe. Ele falou assim, mano, vai procurar o peixe cru, né, que você já tem um tempo de capoeira tal. Obrigado, Davi, por me orientar e tal. Eu fui e procurei o mestre. Aí, quando nós chegamos lá, fomos em cinco. Procurar o peixe, né. Olha que maluco, cara, a história. Aí, pa, aí primeiro nós fomos assistindo, né, a roda do cara. Eu falei, mano, tá todo mundo aí. Sabe quando você vê aquelas pessoas que só vêem vídeo? Uhum, aí você tá do lado dos caras, velho. Tá ligado. eu falei, caraca, mano, eu tô aqui, velho. Eu cheguei aqui, velho. Aí eu fui lá. Eu falei, mano, eu vou falar com o japonês, mano. Eu não acredito, minha perna tremia, velho. para falar com o mestre, velho. Aí eu deixei meus amigos na frente, tá ligado? <laughs> Só que meus amigos foi com uma postura diferente, uma postura é, que tipo, ah, eu sou professor, eu sou não sei o que, eu Mais não sei o que, um pouquinho, é, um é... pouquinho sentir ele. Uhum. E, e mestre, velho, o cara é assim, é a sabedoria, velho, os cara é muito vivido, muito viajado, uhum. o, cara, assim, o cara te conhece, o jeito de você andar, ele já sabe quem você é, tá ligado? É uma malandragem, uhum. mano. Essa capoeira dá pro cara. <laughs> que, mano, você não precisa nem falar, cara. Entendeu? Você sente a essência do uhum. cara. E quando chegou na minha vez, aí ele perguntou, você é o que eu falei, mas, pô, lá eu sou monitor, eu acho que é antes de instrutor aqui e tal. Eu fui quanto tempo de capoeira você tem? Ele ah, mas eu tenho uns 15 anos ou mais. Eu comecei desde pequenininho com meu pai. Ele quem é seu pai? Foi o que ele perguntou mais, cara. Eu falei, ó, meu, meu pai treinou com Meinha. Com Meinha? Meinha foi meu mestre, cara. Caraca, que maneiro, velho. Olha que mundo pequeno, uhum. cara. Eu falei, ó, mestre, meu pai me levava lá. E eu lembro de alguns nomes. Eu fui falar uns nomes pra ele. Ele falou, pô, meu. Não sei o quê. Ah, vem vindo aí, vem sentindo. <laughs> Nesse vem vindo aí, irmão. A roda de sexta-feira no Bombeiro pode comer, velho. E dos cinco só ficou. Eu e o Zayu na roda, um menino de. Ele tava com 15, 16 anos. Aí nós ficamos lá, jogamos, fiz amizade. Aí o, o mestre, obrigado, mestre. Amo o senhor. Ele já começou a me envolver nas viagens, velho. Entendi. Ele viu minha força de vontade, e eu corda crua. Corda crua o quê? Corda tipo, é, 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 tipo assim, os caras já entrou firmando a corda deles, tá ligado? Em uma nova escola. Uhum. Eu coloquei a corda crua com a quadra seria tipo a faixa branca. É, sou nada. Eu, eu quero aprender do zero. Mano. Eu quero aprender do zero. Eu vim aqui para aprender do zero. Mesmo com 15 anos de capoeira? Eu quis aprender do zero. Yeah. Do zero, do zero. Do zero foi, ah, É um ciclo diferente da vida, né, Entendi. mano? Aí eu comecei do zero, na aba da capoeira, e eu comecei a competir lá também. É, aí a primeira competição foi os Jogos Paulistas em 2009. Cara, quando chamou meu nome, cantou o Nacional no Birimbau, velho. Eu vendo aquele pessoal cantando, mano, meu coração parecia que ia pular pela boca. Eu, eu comecei a vomitar, velho. Eu passava mal, velho. Caralho. É, aí eu vi os mestres, vi umas mestre Camisa, viu os outros mestres. Eu falei, cara, eu não acredito que eu tô aqui, cara. Sério? É uma escola muito grande. Uhum. Aí, referência e tal. Cara, eu fiquei em terceiro lugar, cara, no primeiro campeonato. Aí eu falei, cara, eu quero mais. Aí logo em seguida foi o Mundial. Eu fui pro Mundial, cara. <laughs> Segundo campeonato já foi Mundial. Fui pro Mundial, velho. Que mundial foi? da Bodacapura, no Rio de Janeiro. Sem dinheiro. Sem dinheiro, irmão. Que irado. Aí... <laughs> Imagina, como é que foi? Foi. foi... Mano. <laughs> <laughs> que ano é... que foi isso? Isso aí foi em 2009, velho. 2009. Aí tu pode falar só um pouquinho afastado 2000... do microfone. Não, só afasta um pouquinho o microfone assim. 2009. Né? Porque tá dando uma estouradinha. <laughs> Assim. Isso aí. 2009. 2009. 2009. 2009 eu fui pra eu fui pro, pro Rio aí eu guardei dinheiro salve o é um aluno meu do projeto, tá até hoje treinando uhum. é, eu tenho aluno no Brasil ainda, cara, você acredita? Aí, da aula lá, é, tu? Não, não não, mas... não, não não mas eles estão espalhados aí. Sim, sim. Aí eu eu guardei dinheiro o Béa Boi me um pouco de dinheiro com o pai dele com a família dele, hein? Aí eu fui pro Mundial. Chegando no Mundial, seguro, grana, segurando grana pra caramba. Eu lembro que o peneirão foi no Floresta, na freguesia. Uhum, uhum. Aí, cara, a gente dormiu na quadra, irmão. Não, não tinha dinheiro pra comprar. É, eu e um monte de atleta, velho, na quadra. Eu lembro que tava todo mundo cansado do peneirão. Uhum. Aí você coloca a mochila assim, né, na cabeça. aí. Acordei sem assim, com a goteira assim e tal, olhei pro ginásio lotado, irmão. Lotado, a galera dormindo na quadra, velho. E ali, velho, e assim, e é intenso. É, você treina, você faz os cursos, aí você tem uma pausa aí começa o pneu. Você joga pra caralho, vários tipos de jogo. Aí depois você volta e treina de novo. Aí é. Depois, é, é intenso. É intenso. insano, é insano. Quantos dias? São. Uma semana, depende. É. Se você chegar no Mundial, uma semana. Aí. Caralho, é Pauleiro, hein? É, aí. Eu fui passando, cara, corda crua, mas aí, eu, corda crua, mas aí eles colocaram eu numa, numa, é, como que fala, que é um estágio de graduado sim, lá, sim, né? Sim. Aí colocaram eu nessa uma modalidade, parece. uma modalidade de uhum. graduado lá, de corda azul, né, que seria. Aí eu fui indo, fui indo, fui indo, fui indo, fui indo, fui indo, fui indo mano, fiquei, mano, entre os 16, aí eu fui sem assim, mentira, que eu tô, tô chegando Porra, não, até mundial, aqui agora. Né? É, aí depois não chamou mais meu nome, eu fiquei tranquilo, tô, não sei o que, eu sentei assim, fiquei, não fiquei muito feliz, fiquei muito feliz, porque eu treinava, corria a roda, uhum. então a competição ela é uma cereja do bolo, tá ligado? Sim. Você não se cobra tanto, né, para fazer uma Entendi. preparação quando você vem de muito treino, tá ligado? Isso é para todas as modalidades, tá ligado? Uhum, uhum. Porque assim, se você treina o dia a dia, quando chega na competição você já tá pronto interior. Te Agora tem cara que treina para competição. Tá tarde, irmão. Tá tarde. Tem cara que tá com Tem muita treino. diferença isso, cara. Muito. Eu, é porque assim, quando você, já, você mantém o hábito, né? O hábito já é. te deixa as coisas mais naturais, né? É, porque aí você é você, eu falo que é gato quando você joga o gato na água, né? Joga o gato, <laughs> fica todo assustado, entendeu? <laughs> Joga o cara numa roda de capoeira que tá sem treinar e fica todo assim, uhum. todo doido, assim, sabe? Agora o cara que já tá acostumado com aquilo, velho, ele vai pra competição, velho, na manhã, na manhã, Qualquer arte, velho. Qualquer arte. Entendeu? Agora o cara treina ali, fica tenso, fica. Você já treinado, você já corre o risco, tá ligado? Entendi. Entendeu? Então, mano, é a naturalidade. Aí chamaram o meu nome, cara. Chamaram o meu nome, assim, já. Eu falei, caraca, mano. Inclusive a formiga, que, que através da formiga que eu tô aqui, ela também tava lá. o que mundo pequeno, a formiga tava lá. Quem é a formiga? A formiga é a Alessandra que dá aula aqui com Ah, sim, sim, a sua a irmã lei, que você falou. É, né? Ela tava lá também, você acredita? Aí chamou meu nome. é Terceiro melhor corda azul dos do Jogos Mundiais, tatu. Mano, veio a lágrima, irmão. Veio a lágrima foi, caraca, no Mundial. Tá lá, fotinha lá, tô lá no palco. <laughs> Aí, mano, aí é um caminhão sem freio. Aí e isso foi quantos anos? Foi 18, né? É 18, 19 18, anos. Aí, aí, eu fui é, corda verde, ganhei os jogos de verão, campeão. É. E teve competição. Aí chegou a época Braba da ortopedia. Porque como que eu fui ortopedia, uhum. Pra você entender, né? <laughs> o sonho do meu pai foi me forçar. <laughs> é porque aí, com 18 anos é. tu competindo na capoeira, tu me tava na escola, né? Então até os 18... É, a fase da escola você vai dar risada. <laughs> eu cheguei pra professora e falei pra professora assim, o professor tem que sair mais cedo pra trabalhar. Ela, não, você não vai trabalhar. Como assim sair mais cedo pra trabalhar? Eu professor, eu preciso, cara, né? Ela falou assim, como assim você precisa... Aí eu falei assim, eu dou aula. Você dá aula, Wesley? Aí eu já morava, né? Eu não morava na freguesia, né? Eu tava morando na Parada de Taipa, Espirituba. Bairro pesado. É, assim. é, essa mesmo. <laughs> bem pesado. E aí, o que que acontece? A professora chegou pra mim e falou assim, você dá aula do que, Wesley? Eu falei, eu dou aula de capoeira. Vou te levar pra diretoria, cara. E eu com medo, né? Porque, mano... Só apontava na escola, jogava truco, uhum. zoava. Não é um bom exemplo, não, pessoal. Mas. Uhum. Aí ela me levou pra diretoria. Aí eu cheguei na diretoria e falei, mano, ela falou assim: ó, tem que usar ele como exemplo na escola, pros outros alunos. Uhum. Libera ele mais cedo que ele precisa dar aula. Isso é um, isso é um orgulho pra gente. Que irado, velho. Eu fiquei feliz pra caramba, uhum. cara. ela demorou moral pra mim, sabe? Uhum. Aí eu comecei a sair mais cedo pra dar aula. Com 18 anos. Eu tava no terceiro. Ah, é assim, tá? terceiro colegial eu já dava aula de capoeira. Mano, Porra, que foda! É, mano. Aí aí, eu, aí o caminhão soltei o freio. Eu falei, eu vou viver de capoeira, é, porque aí lá dentro da escola, né? Uhum. O, o pessoal dava aula em 20 escolinhas, irmão. 22 escolinhas. Eu fui pegando a mãe, pe... aí o, alguns amigos, uhum. pro professor Barriga, um grande abraço, foi passando algumas escolinhas. Outros professores foram passando outra escolinha pra mim. Aí foi encaixando, né? Entendi. Aí eu fui pra faculdade. Aí foi a época brava, mano. Nossa, foi faculdade, faculdade foi... Você fez faculdade de quê? Educação física. Educação física. Mas eu, eu, não, eu não terminei por causa que eu fui portopedia, tá Sim, ligado? Ok. Aí eu... Foi a época, assim, sem grana, irmão. Sem grana. Eu... Vendendo almoço pra comprar janta. Nossa, teve um dia que meu pai não sabe, vou falar pra ele agora, <laughs> mas minha mãe sabe. Eu, eu tinha o dinheiro do projeto, né? Que eu ganhava com a capoeira. E. e ou eu pagava. É, mano, o projeto. Ou eu pagava a faculdade. Ou comprava roupa. Mano, o bagulho era louco né, nessa fase pra gente, né? Uhum. De faculdade, né? Sim. E eu era bolsista. Só que eu não tinha como ir pra, pra bolsa. Porque as minhas aulas que eu ganhava dinheiro era no final de semana também, tá ligado? Aí foi, começou a apertar. Aí teve um dia, eu não sei o que aconteceu, que, que a minha mãe não tinha comprado um pão, um, uma coisa assim. Eu falei, mãe, que, que, cadê o pão? Não, porque não deu, tal, não sei o que, eu acho que minha mãe tava apertada com o meu pai. Eu falei, não, eu tenho um dinheiro aqui, pô. Compro o um pãozinho lá pro pai. Uhum. E deixei maior o dinheiro da minha condição, mano. Ai. Aí, beleza. Ah. E eu sempre passei por baixo do ônibus, cara, de. É, com a capoeira e tal, uns bagulho. Mas quando tem coisa que, que toca na gente, tá uhum. ligado? Aí eu fui. É, no, eu pegava dois ônibus. Eu peguei um ônibus pra, da, da vila, pra Praça do Correio, pro centro. Aí eu falei, oh, pode entrar lá atrás. É. E o motorista pode, pode entrar lá atrás. Mas, porra, assim você é foda. E quando chegar lá no centro, eu falei, Ixi, aí vai ser brabo. <laughs> Cara, você chegar no centro da cidade, todo mundo tá indo trabalhar, todo mundo tá indo pra faculdade, mano. A filha de perder de vista. Nossa. E pra passar por baixo, mano. Não tem como. Aí eu falei assim, mano, eu só... Vai, vai na fé. Geralmente, lá no Rio a galera vai entra, entra por entrava por último, né? Porque sempre ficava aquele paciente da catraca. Aí é. o pessoal fica ali, aí depois embora dali mesmo. É, porque aí você já tá numa idade, né? Sim, você sim, não. não é. Aí eu fui, acabei cabeça erguida cheguei pro, pro cobrador e falou, mano, não tem, não tem como, não, não tem dinheiro, não, cara. Aí chegou pra mim e falou assim. Como assim, cara? Aqui, cara. Eu falei assim, não tem, mano. Eu tenho que ir pra faculdade. Aí o. Vai, passa logo por baixo. Aí eu, quando eu passei por baixo, eu lembro um bombeiro da faculdade, ele me puxou rapidinho, assim, cara, pra galera não ver, né? Vem aqui, senta aqui, cara, mano, por que, que você não me pede, velho? Tanto de mulher aqui, um tanto de homem. E falou, mas por que você passou por baixo? Foi porque eu deixei o dinheiro pro meu pai. Tá Aí eu chorei, mano. Aí veio a lágrima, tá ligado? Uhum. Aí caiu, né? Aí eu falei, não, mano, segue o jogo. Aí eu continuei, fui firme uhum. na faculdade. Aí eu, eu, eu comecei a, a curtir mais a capoeira, assim, tipo assim, trabalhar e participar de evento, que eu tinha que exigir muito a participação de evento para os no meu evento também, tá ligado? Porque isso fortalece o meu trabalho. Sim. Aí eu me acidentei, cara, na capoeira. É, eu, eu, dei um, eu dei um golpe, aí eu, por azar o cara deu um contra-golpe. Mas não foi na maldade de rua, tá ligado? Foi numa exibição de uma escola, oh, tá de um batizado. Aí é uma meia-lua, pegou aqui, né? Uhum. Eu caí igual a Chaves. <laughs> apaguei. Foi a nocaute, né? Longe pra caramba. E já minha família, né? Da, assim, da parte do meu pai. Meus primos, eles nunca foram a favor, tá ligado? Porque, tipo assim, tava todo mundo já bacana com condições financeiras. Entendi. E eles me zoavam muito, cara. Tipo assim, bullying pra caralho. Uhum. Desde pequeno. Ó, oh, o pai de santo! É... é Olha, mestre, ó, mestre, tá ligado? Me zoavam, cara. Uhum. E meus primos, tudo de motona, carrão. Uhum. Mas eu nunca me apeguei nisso, mas eu cresci com isso, né? Eu gosto, eu gosto. Eu não sou hipócrita, uhum. né? É. Aí, meus primos foram, foram com a minha mãe e com meu tio, né? E meu tio, esse meu tio, um beijo, tio, te amo, tio Wanda. Ele é dono de uma empresa de ortopedia. Ele, meu pai que indicou ele por ortopedia, tá ligado, né? Olha, tá ligado? Aí ele montou uma, uma empresa para ele. Isso. Aí eu vou chegar na ortopedia. Uhum. Aí o, o, o que aconteceu? Eu tomei esse golpe, aí minha família caiu matando, irmão. Falei assim, cara... Você, mano, é um único, cara, que não tra... <laughs> que não quer nada da vida. Eles, eles não sabiam, cara, Sim. que a capoeira era uma profissão, tá ligado? Uhum. Eles não tinham noção, não dá nem pra culpar. E meus primos tudo com carro, moto, e eu vendo, eles vendo eu nesse aperto, tá ligado? Eu, quando eu lembro, quando eu fui estudar educação física, meu tio com educação física, cara. Tentar alguma coisa que vai te dar condições, sei que, sabe? Tentando abrir minha cabeça, uhum. mas eu falei, não, eu quero, tal. Aí, beleza, Aí o médico falou assim, você vai ter que ficar de repouso, quase que você se ferra legal tal. Aí, dentro do carro, meu tio falou assim, cara, eu, eu tenho uma vaga lá de motorista, né? Você quer pegar essa vaga tal? Aí eu fiquei um pouco desanimado pela pressão da família, tá ligado? Uhum. Tipo assim, porra, velho, namoradinha, sem dinheiro, meus primos tudo, tá ligado? Não dá para dar um rolê. Mas eu era feliz e não sabia. Sim. Eu era feliz e não sabia, entendeu? Não precisa chegar na hora, eles estavam ali com, com bens materiais, né, mas não... Exatamente, eu era feliz e não sabia, entendeu? Aí eu, eu resgatei isso agora, agora, na, depois da pandemia. Depois da pandemia. Depois da pandemia, mais forte, veio mais forte. Aí, o que que aconteceu? Eu peguei falei, não tio, eu, eu tô bom já, e falou, não, dá uma recuperada aí, né? Mano, ficou uhum. tudo preto. É, só foi uhum. aqui. Aí aqui ficou tudo preto, né? Ficou zoado. É, roxão, né, o Roxão. Uhum. Aí eu peguei e falei, não, demorou, vamos, vamos recuperar, mas eu quero trabalhar, eu quero fazer dinheiro. Aí eu falei, com o meu mestre mestre, vou dar uma segurada o é. peixe. A família tá aqui apertando minha mente. Falou, não, vai na manha, vai na manha. Só que não dava pra conciliar, mano, a capoeira com a ortopedia. Foi de crer. Porque eu me dediquei. Toda a minha de, dedicação de treino, eu, eu pus no bagulho, velho. Uhum. Eu falei, eu vou ser bom nessa, nessa essa área aqui, velho. Vou dar um orgulho uhum. pro meu tio, né, pro meu pai. Tu treinava quantas horas por dia, assim, nessa época? Puta, mano. Eu. Eu, eu dava aula treinando. Eu sempre dei sim, aula sim. com o objetivo de treinar. Foi E toda vez que eu tô dando aula, eu tô treinando. Se eu tô, a didática ali, eu já tô pensando na movimentação. Uhum. Eu faço um laboratório com meus alunos, né? Eu, eu vejo assim, eu falo assim, pô, isso aí dá pra encaixar comigo, tal, não sei o quê. E quando você dá aula, quando você leciona, você desenvolve mais, né? Muito, muito. Uhum. Pra caramba. Você faz a dança, você tá ligado. Sim, né? sim, sim. Quando você dá aula, uhum. você, você, você flutua. E a, e a arte, né? A cultura, não tem como você ficar 50%, 10%. Não tem. Não tem. Não tem como. Não tem como. Você tem que se dedicar, mano. Eu sou xarope, velho, é. eu acho. Eu acordo e dormo escutando capoeira, velho. Caramba! É. Eu dormo. <laughs> é o dia inteiro, cara, é o dia inteiro. Aí, o que acontece? Eu fui pra ortopedia, aí eu, eu, eu comecei a entregar os materiais ortopédicos, né, como hum. motorista. Aí, foi muito precoce também. Falei, mano, imagina você entregar uma caixa cinco vezes mano no dia retira tira eu já sabia até a referência do parafuso velho tá ligado? e e me, a, a, carismático gente boa uhum. e tal não sei o quê. aí eu meti o curso de instrumentação hum. o curso de, eu sou instrumentador cirúrgico formado eu sou instrumentador oh. é aí eu é um grande um grande abraço quanto quanto tempo de curso é um ano intenso tipo assim ah, é, tipo, é, é pegado é pegado é é, é a pouco é. tempo não é, é. Aí o. E que que um, como é que é? Instrumentista? É, é instrumentador. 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 É aquele, aquele, aquele cara que fica do lado ali do, do isso, médico? Isso, só isso. dando as ferramentas. Isso, né? eu operava. Ah, tu operava também? É, porque, ó, deixa eu te falar. É, ó, um grande abraço pro Dr. Márcio, meu mestre né, <laughs> na ortopedia, uhum. Dr. Targer, todos os médicos aí que me ensinou muito. Aprendi muito com os médicos, Dr. Robert, vários médicos. É, muito médico que agora. Pô, muito, muito médico, também com muito médico. É, o que aconteceu? Eu cheguei pro doutor Márcio, né? Falei, doutor, tô fazendo um curso e eu queria aprender com o senhor, cara, porque o senhor opera pra caramba, né? Aí o doutor Márcio falou assim, tatu, eu começo, era na Unimed, né? Uhum. Ele, eu começo a operar tipo sete horas da noite, eu só paro duas, três horas da manhã. Eu falei, ah, é o horário que eu, que eu entrego pro senhor. Ele falou, mas aí? Eu falei, eu durmo no carro, mano. <laughs> Mano, eu ficava, é. eu ficava com ele lá, mano. Eu, aí eu já comecei a pegar a mão, eu comecei a virar o um auxiliar dele, cara. Maneiro, cara. É, a cirurgia de tornozelo a gente fazia em 15 minutos, cara. 15 minutos. Eu Caramba. falo, trauma, tipo, mini, punho, ombro, joelho, quadril, <laughs> prótese. Eu amo prótese de quadril. Caramba, que pró prótese de quadril. É. Ninguém imagina isso, não, meu eu... tatu, né? Cara. De... <laughs> e olha que eu já tive medo, já tive medo de tu, mano. A ver na Pig lá, eu tava lá, eu tava loucaça, tava não sei o que. Aí eu não sei o que eu falei pra algum atendente lá, tu chegou, eu tava loucaça, aí tu chegou assim, Qual é, mané, não fica zoando os outros, não, que tá trabalhando não, que o pessoal tá estressadão. Eu, já, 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 já. <laughs> Caraca, aí o cara vai é carismático, né? Mano. É, mano, e eu você acredita aí? <laughs> Eu eu traba... Dr. Rodrigo, uhum. trabalhei muitos anos com o Dr. Rodrigo, um grande abraço. Mano, conheci muito médico, velho. Aí foi a, a, a parte que eu eu foi um choque para mim a área comercial, né? Que Entendi. eu eu era um educador. Uhum. Tipo assim, eu, eu ia na casa das crianças. Um forte abraço pro Ivo, é, comunidade Pionoro lá do Paulistano, trabalhei muitos anos numa comunidade carente. Uhum. Meu mestre, Ivo, meu mestre, todos os funcionários lá, os educadores, Álvaro, é, nós íamos lá no, na, na o projeto funcionava de segunda a sexta uhum. e as crianças, elas comiam no projeto, saiu de um projeto, tipo era creche, é, uhum. aí tinha um monte de coisa lá dentro uhum. do projeto. E no final de semana desregulava tudo, que as crianças não tinham que comer, tá ligado? Isso é é foda, Aí as né? crianças voltavam naquela forma, então não sei o que. Agora imagina, eu, eu era o um educador, tá ligado? Uhum. Eu, eu entrava numa criança que não tinha que comer, um barraco, literalmente um barraco, a gente uhum. fazia visita de campo, o pessoal da PUC fazia pesquisa de campo com a gente, uhum. uma puta de experiência que a gente tinha. E fui para a da ortopedia fazer reunião com o médico, tipo, nos melhores restaurantes de São Paulo. Cara. Nossa, cara, que, que choque, velho. É, muito choque. Eu tinha médico que eu trabalhava, que ele morava no mesmo apartamento que o Tite, mano, do Corinthians. Que isso, velho. É, foi um choque. Como é que ela ficou a tua cabeça nessa época? Deu um bug, velho. Deu um bug. Deu um bug que... É, eu comendo com aqueles caras ali... É, Muitos, muitos são meus amigos. Uhum. né Outros eu não tinha vontade de estar tá perto, não, cara. Imagina. Que era o dono do videogame, cara. Dono do videogame. Principalmente quando eles começavam a falar tipo de é, Bolsa Miséria, uhum. tipo de. Tá ligado? Porque a classe deles, eles luta pelo direito deles, tá uhum. ligado, irmão? Os caras pega ali, ele faz uma passeata na Avenida Paulista ali, né? Uhum. Protestando. Ele senta no melhor bar ali pega a taça de vinho mais cara do bar, tá ligado? O projeto social que eu trabalhava, eles não tinham que comer dentro de casa. Entendeu? Surreal, né, cara? Só que eu levava na manha. A capura me ensinou a levar uhum. na manha, entendeu? Não concordava. Faz... Eles me ensinaram a ser uhum. assim, entendeu? Tipo... Eu acho que isso dá um conhecimento pra gente do cacete, assim, uma experiência assim, de saber de ter entrado em vários ambientes assim, sabe? Muito. De vários níveis muito. assim. Muito. Eu falo assim porque meu, meu pai também é, como eu falei, marceneiro, Sim. né? Então a gente a gente tinha cliente assim que era muito rico, mas também a gente participava de umas obras assim que a gente tinha que comer com, com a peãozada lá que a gente falava, Sim. né? Do, do canteiro de obra mesmo. Então Sim. era assim, comer com os cara do lado com aquele patão, assim, aquela bacia, Sim. sabe? E era também assim uma, um choque assim de e hoje a gente sabe chegar, sabe, em qualquer lugar? Os assim. caras me zoavam pra caramba. É. Eu, eu, quando eu chegava no restaurante, eu fazia prato de pedreiro, velho. Pra bonzão. Velho. Os, ca, os caras <laughs> me zoavam, os caras me zoavam, cara. Os caras me zoavam. Tinha um médico que ele gostava. Ele falou assim: Tatu, tá, tem um gosto de ver você comer, velho. <laughs> os outros caras já ficavam olhando meio assim. Eu não tô nem aí, eu era eu, velho. Eu sempre fui eu, cara. Uhum. Eu sempre fui eu, entendeu? Então, graças a Deus, eu não, eu não tenho o que reclamar. Graças a Deus, eu sou. A Capura me ensinou eu entrar e sair, tá ligado? Uhum de Tudo isso tá aí, muito pé no chão, era muito pé no chão. Uhum. Só que eu comecei a perder mão, eu comecei a me perder, tá ligado? porque eu comecei a me afastar da capoeira. Entendi. Por causa da. Porque a ortopedia, ela exige muito, tá ligado? Uhum. A gente trabalhava com urgência hospitalar. Nossa, só. Essa... Mano, eu não. eu não, Carnaval, eu na piscina com meu tio, o médico ligava, a gente uhum. corria, tá ligado? Uhum. Então tinha. Um, não tinha vida, tá ligado? Sim. Aí a história da Irlanda começa aí. Eu comecei a perder muito evento. Comecei de capoeira, a perder né? muito <laughs> evento de capoeira. Uhum. Teve uma fatalidade também que essa eu quero contar nesse podcast. Uhum. É, a gente dava aula num projeto social. Uhum. Eu e o Marcinho eu, e eu não parei de dar aula, cara. Entendi. E minha família <laughs> eu só deixei esfriar, negão. Tá ligado? Uhum. Aí eu voltei a dar aula no projeto. Eu enchi a minha. Não eu dá che... pra largar aquilo que você ama, né? Desculpa até te cortar. Não, não dá, dá, não, não, dá né? não dá, não. Nem que, ó, você que você tenha lá meia hora por dia, assim, disponível. Tu não vai não lá dá. e vai dedicar Mano, tá ali, ó, né? eu trabalhava pra caramba. Aí eu fui morar com um amigo meu pra estar tá mais próximo da capoeira, uhum. né? Porque uhum. eu falei, vou morar com um capoeirista? Porque aí se eu ficar em casa aí que eu não vou mesmo. Pode crer. Aí eu peguei e, e comecei a. a falei, Marcinho, vamos montar um projeto lá perto do meu trampo lá social, bora. Aí a gente começou a dar aula de final de semana. Eu enchi meu corcinha de criança, velho, e vamos e leva pra cima e maneiro, pra baixo, cara. mano. Tu aprendia muito com as crianças, cara? Pra é caralho, até hoje, velho. Até hoje. Até hoje, mano, até hoje. É muito bom dar aula pra criança. Eu dei aula de dança para as criancinhas lá na igreja, cara. É surreal, é maneiro. Cara. É puro, né, cara? É e puro. a felicidade quando elas conseguem fazer um movimento assim. É puro. É puro. É, puro. É... É... é muito bom. É muito forte. Eu tento me. Eu entro no mundo deles, tá ligado? Pra desligar desse mundão aqui. Nossa, tá ligado? Você é. se desprende, né? Como você falou, é pureza, a criança não tem maldade, a criança não, fala a verdade. Zero. zero, zero. Até a mentira dele é gostosa. <laughs> <velho>. É, pô. <laughs> Até a mentira da criança é gostosa, velho. E aí eu peguei e começamos a dar aula, e o cara pegou, o Marcinho dava aula num projeto, e tinha um aluno dele que a mãe dele era separada, e a gente ia perder esse projeto. A gente tava olhando dois projetos. Aí o Marcinho falou assim: Tatu. Eu vou, perdi o projeto lá e a gente tá Esse menino, como ele gostava de treinar, a gente estava ensinando um método de ensino para esse menino diferente dos outros meninos, tá ligado? Uhum. Trabalhando com a, com a sequência de Messi Bimba, uhum. que ela movimenta muita coisa que para sair um pouco do reto que a gente estava, né? Crer. E, e o menino estava pegando bem. Aí a mãe do menino falou: Não, vocês podem sair com eles, tal, não sei o que. O Marcinho com a motinha trazia, levava o menino, beleza. O Juan é sete, oito anos de idade. Aí nós fizemos uma roda numa escola. Aí, beleza, terminou, foi o Tatu, tem que levar o Juan, beleza. Aí daqui a pouco meu amigo me liga, mano. <laughs> mano, Tatu, o Juan morreu. Eu falei, mano, mentira, irmão. Que isso, cara? É. Eu falei assim, mano, para de mentira, mas sim. Não, o Juan morreu, velho. Porque na saída da, da vila onde que a gente dava aula, lá numa uma pista, né? Uhum. Aí tinha um, um rodão anel que chama, né? Sim. Que, que criaram. E falou, mano, não tô zoando não, mano. O pneu da moto estourou, mano. O caminhão passou por cima Caralho. do moleque. Caralho. Você acredita, negão? Né? Quantos anos ele tinha? Uns 7, 8 anos de idade. Puta. Aí mano, aí, mano, foi assim. Mano, pra onde que eu vou, irmão? <laughs> pra onde que eu vou, irmão? Eu não, eu não sabia se eu olhava pro lado, pro outro. Uhum. Avisava as crianças que estavam lá com a gente. Meu primo foi assim, mano, fodeu, cara. Meu Deus do céu, o que, que eu faço, irmão? Aí eu respirei, aí eu falei assim, mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou, eu... é, mano, negão, o que eu passei na capoeira, velho, eu não vou desistir, velho, uhum. eu tô aqui, negão, né? eu não vou desistir, velho, entendeu? Eu amo, eu amo o que eu faço, velho, aí... Tava eu... vendo teus olhos já, cara. É. <laughs> mano, eu amo o que eu faço, velho, e muita gente ataca eu aqui também, tá ligado? Sabe. Ah, mas tá, tá de boa, tá de boa. É, eu levo isso como, como amor, uhum. entendeu? entendeu? Só, tá, só tá com pedra na árvore que dá fruta, irmão. Verdade. Só tá com pedra na árvore que dá fruta, mano. Uhum. Árvore seca ninguém quer, entendeu? Aí é. eu, eu peguei e eu falei assim, beleza, eu vou, eu vou tentar fazer uma correria aqui. Ah, falei, mano. Aí o policial me ligou, né, rodoviário, foi assim, cara... Você tá bem? Eu falei, eu tô, mano. Seu irmão tá aqui, tá precisando de você, cara. O moleque tá em estado de choque. Ó, o moleque que não tem condições. Eu vou levar seu irmão pro hospital. Faz um favor pra mim, mano. Vai lá, porque ele precisa de você. Eu falei, beleza. Aí eu falei sim. e a mãe do menino, velho? Vai avisar a mãe do menino, velho. Aí, meu Deus do céu. Aí vamos Nossa, avisar. É, é a mano. Pior parte. Aí vai avisar a mãe do menino. Só que a mãe do menino... Eu fiz umas ligações, a mãe do menino foi até lá, né? Uhum. O local, né? Aí a mãe do menino já tava lá, e eu fui direto pro hospital. Foi assim. olhei pro Marcinho, o Marcinho todo esticado, ralado. Eu falei, Marcinho, e aí, mano? Aí foi assim. Eu tentei, negão. Eu tentei ir até ele lá e o capacete não dava para reconhecer mais nada. Ele foi arrastando. Olha, todo ferrado, uhum. ele foi arrastando tentar tirar o moleque da estrada, tá ligado? Uhum. Aí eu falei assim, mano. Aí foi foda, mano. Aí a gente, eu, eu, não, eu segurei assim, eu falei, mano, eu, não, eu vou segurar pra ficar forte pra ele, tá ligado? Eu segurei as pontas, a gente ficou junto uhum. lá, né, é, dei um suporte pra ele, aí passou assim, né, a situação toda, né, pesada, aí o velório. E a mãe? Mano, aí eu, eu falei assim, e aí, negão, mano, eu vou pra você, velho. Tamo junto nessa. Aí eu fui lá. E minha família, mano. Minha família, irmão. Porra, você tomou um chute na cara. Agora a morte, mano, você não vai aprender, não, velho. Você não vai aprender, mano. Você não tem isso. Hum. Os caras acham que é até falta de responsabilidade. Inclusive, teu pai também falava pra tu tomar um jeito. Nada! Meu pai ama, capoeira, velho. Hum. Entendeu? E ele sabe que eu nasci pro bagulho, então, então não tem como, velho. Em casa, agora. É... A, se você foi em casa, as minhas irmãs tocam birimbau, tocam pandeiro, cantam música de capoeira. Cara. A minha irmã, mano, eu, eu, eu participei de uma competição interna de uma escola, nossa, a minha irmã com, com 3 para 4 anos de idade, ela cantou uma música e a gente ganhou o campeonato. <laughs> <laughs> que é, quando pega faz ser, não tem jeito mano, é isso que Caramba, eu falo é eu nasci na por... capoeira, é. velho você chega em casa, tem birimbau, tem atabaque tem pandeiro, mano, meu pai joga meu pai brinca, minha mãe canta minhas irmãs cantam, tá ligado o, o couro come lá em casa aí <laughs> vou fazer umas uma aulas de berimbau contigo. Bora, bora, vai, se Deus quiser. tem uma vontade de vez. aprender mesmo. Vamos, vamos tem, tem um, um, um aluno meu que o bicho é viciado em berimbau velho. Quatro meses o cara tá tocando já mais de Pô. todos os toques. <laughs> Bacana. É, é mágico, né? Uhum. É mágico, é bem mágico. Aí é, fui no velório e chegando lá no velório, a, a mãe foi até mim, né? Falei assim: obrigado, Tatu. Vocês, vocês fizeram a missão do meu filho, velho. Cara, eu fiquei de choro. Eu falei assim: Vocês não sabem o quanto vocês eram importantes pro meu filho, velho. Caralho. O meu filho, o meu filho, quando terminou o projeto, ele não sabia o que fazer. O meu filho, ele era o meu companheiro, porque ela era separada uhum. e o filho dela morava com ela, tá ligado? Uhum. E ele limpava a casa pra ela, velho. Um molequinho de 8 anos, velho, tá ligado? E ela falou assim. Ele morreu fazendo o que ele ama, cara. Entendeu? Ele morreu fazendo o que ele ama. Então, tá tranquilo. Não fala pro Márcio se culpar. Foi um acidente, uma fatalidade. E obrigado pelo, pelo o tempo de prazer e de amor que vocês deram pro meu filho. Cara. Caraca, que. Mano, aquilo ali, velho, pra mim, tá ligado? Eu fui assim. É pesado, né, negão? Uhum. Mas essas coisas a gente tem que falar, tá ligado? Sim, sim. A gente tem que falar porque às vezes as pessoas olham a gente assim e não sabem o que a gente passou. Eu não tô falando sem assim, escritório, que é que é né, não. É, não. É, não, mas é a realidade. cara. É, cara, a gente tem que começar a jogar essa, a, a as verdade no ventilador, né, né? velho, uhum. tá ligado? Eu não sou santo, eu sou ser humano, eu sou cheio de erros, tá ligado? Uhum. Mas por trás desses meus erros aqui, eu tento acertar, tá ligado? Uhum. Muito, tá ligado? Eu tento aprender, eu sou ser humano. Sim. Aí. Beleza, aí foi um choque. Meu amigo desanimou um pouco. <laughs> Marcelo, um forte abraço. Eu amo você, né? Ele é faixa preta de jiu-jitsu, casca dura. Maneira, maneira. Faça, casca dura, mas capô tá no coração dele. Hum. Tamo junto. O Juan tá com a gente aqui sempre. Aí eu peguei e falei assim, cara, não vou desistir, mano. Vou levando, mas não vou desistir, hum. tá? E o meu mestre, te amo, mestre. sempre me orientando, é, tentando orientar o o escorpião o pele dele a gente levando assim e tentando fazer né a coisa acontecer mas o marcinho foi desanimando por vários motivos né a vida né a vida né vai tomando outros caminhos né e ele foi se dedicando mais ao jiu-jitsu aí tinha uma reunião cara para mim é... ou era reunião de capoeira ou ia para uma roda de capoeira e eu tava voando na ortopedia, negão. Né? Uhum. Voando, voando na ortopedia, vendendo pra caramba, operando pra caramba, fazendo de dinheiro pra caramba. É. Mas foi um período muito curto, porque eu era motorista, tá ligado? Ah. Instrumentador. Quando eu fui pra vendas? Entendi. É, a Unimédico faliu, mano. Ah. <laughs> Mas foi o Mas que... por que que tu foi pra vendas? Foi foi você que quis ou te mandaram? Por que porque eu comecei a ser referência da parada, né? Tipo assim, o que acontece? Quando você uhum. instrumenta bem, o médico fica... confia em você, a confiança, uhum. tá ligado? Uhum. E hoje acontecia na ortopedia, o que aconteceu na ortopedia? Quando o cara instrumenta bem, o, o médico quer... Aí os cara, A empresa contrata o cara pra ser vendedor direto do médico, tá ligado? Entendi. Entendi, aí, entendi. Fazer acontecer, tá ligado? E eu fazia acontecer ah, na ortopedia, lógico. né? Não fazia cada marabalismo <laughs> lá, velho. <véi. risos> Teve um dia, eu fazia uns casos da ortopedia. <laughs> Teve um dia, chegou um cara com uma fratura de úmero lá, só que era pra fazer de novo, cara. Mas foi porra, velho. Né? fratura Aí, do úmero o que, que do é o úmero, úmero o ombro, né? Aí A ele ombro. tinha Entendi. quebrado o úmero, só que o cara era todo debilitado, ele tinha uns cansos, tal, não sei o que, então não tava é dando uma pega legal é. o parafuso, né? Sim. Só que não era na minha empresa, e de boa. Aí, o, como o médico me conhecia, eu, eu, eu trabalhava muitos anos com ele, ele falou: tá tudo médico? Eu falei: não, demorou, doutor. Só que aí, a empresa que mandou, a gente fala que ela atravessou a cirurgia, né, por causa de valores, né, Sim. ela atravessou a cirurgia. Ele pediu material de grandes fragmentos, né? Eu falei, oh, me manda parafuso grande, né? Mano, o pessoal mandou parafuso de joelho, irmão. Não. Tá ligado? Pra pôr número, mano. 60 milímetros? Como que vai pôr número, <laughs> mano? O número é. 30, mano. Aí, beleza. Quando ele abriu. A, o, o paciente. Já, mano, era uma refratura. Tá ligado? Uhum. Já tinha anestesiado o cara. A gente já tinha posicionado Caramba. o cara na mesa. Cara. Mano, foi foda, cara. Quando ele abriu a caixa. Só parafusão. Ele viu parafuso Ele queria matar o menino lá. Mano, como você faz isso comigo, cara? O cara é refratura, já tá anestesiado. Eu falei: calma, doutor, calma, que eu vou dar um jeito, mano. Eles me chamavam de MacGyver na hum. outra Eu sempre dou um jeito. Mano. É capoeira, capoeira <laughs> velho. Mas é, tem que achar uma solução. A capoeira, mano A capoeira. Aí eu falei assim pra, pra enfermeira, que eu conhecia todo mundo no hospital: eu falei assim, tem como você me emprestar o Bernadão, né? O alicate. Sai daí, alicate que os caras cortam as bikes aí. Eu falei: doutor, eu só perguntava pra ele: doutor, posso? Ele falou assim. Não vou contaminar. E foi assim, tenta, não tem outra solução. Eu falei, senhor, eu segura, eu dou olhar a raquetada aqui. Hum. Aí o médico segurava, eu... Kak, kak", cortei os parafusos, porque os parafusos... É de titânio, é titânio? Às vezes era de titânio, às vezes era aço, né? Uhum. Aí dependia do, do, do da qualidade, o quanto que o convênio pagaria. Sim, né? sim. Aí o... Eu cortei os parafusos, cara, <laughs> e deu pega e ficou feliz para caramba. Eu resolvia, cara, Sim? resolvi Salvei vidas, véio. já salvei várias vidas, porque assim, tem senhor e senhora de idade, quando eles caem, e geralmente isso é muito comum, é, velhinho cair no banheiro, né? Uhum. Aí eles têm a fratura trocantérica que eles falam, né? isso que tipo, é Tipo, sabe, na, na da cabeça do fêmur, assim, uhum. né? Aí eles uma fratura trocantérica, a gente colocava uma haste. Eu já fiz, Dr. Robert, um abraço. Uhum. A gente fez um acho em 15 minutos, cara, no paciente. Porque era um senhor de idade. Aí a anestesista falou assim: ou eu anestesio ele, ou ele morre, ou opera, ou ele morre. Tipo assim, aí a família chegou assim, meu opera, pelo amor de Deus, só a vida do meu pai, tá ligado? Não uhum. passei vários. Cara, que resposta, é, velho. Não, que passei, responsa, é, mano. passei várias, várias, várias. Aí eu tava bem ocupado, tava na ortopedia aí tinha uma reunião na academia do meu mestre. Aí chegou na academia do meu mestre, era uma reunião. Aí meu mestre, a sede, né? Aqui é um templo, mano. Passou muitos capoeiristas uhum. lá, velho. Meu mestre falou um pouquinho do meu mestre. Salve o mestre. Meu mestre ele parou a sexta série para se dedicar à vida capoeira. Nossa. Qual o nome dele? É Paulo, Paulo Rogério. Apelido M.S. Peixe Cru. Peixe Cru. Ele ficou 30 anos, né? Uhum. Mais de 30 anos na Abadá Capoeira. E agora tá, ele. É f... Ele Ele fundou a nossa escola chamada Comunidade de Capoeira. Ele que fundou. Legal. E assim, quando ele saiu, por eu conhecer ele, por eu eu me identificar muito com ele. E é muito engraçado, cara. Eu olho para ele e vejo meu pai, cara. Que o verdade. jeito de falar, hum. sabe? O jeito de gesticular. Eu tenho um carinho assim, eu fui assim, cara. Eu não sonhava. Eu nunca treinei capoeira para ter uma formação. Hoje eu tenho, cara, esse sonho, entendeu? Eu fosse eu quero me formar com ele, cara. Eu quero é me formar com o mestre, com o peixe cru. Aí eu. Quando a disse se formar, você se tornar mestre também. Exatamente. Eu quero, foi assim. Quanto tempo leva? Ah, depende, né? Depende. se que tivesse um tempo mínimo, assim. A capoeira, ela é diferente dos outros esportes, né? Na escola que eu tava, tinha uns critérios que a gente não concordava, tá ligado? Entendi. Agora o meu mestre tá mais é, procurando justiça, assim, né? Ele é bem justo, né? Porque, assim, tem cara que tem uma idade, né? Ele não vai conseguir uhum. chegar. Quanto tempo o cara vai treinar pra ser um mestre de capoeira, uhum. entendeu? Uhum. Eu, tenho mais 20, eu tenho mais de 20 anos de capoeira, né? Você puxar meu currículo de capoeira, quantos eventos eu fiz, quantas rodas eu já corri, uhum. quantos alunos eu já batizei, entendeu? Por isso que eu falo pra você, uhum. aí eu fui pra, eu fui pra sede, aí o meu mestre chegou e falou assim, pros moleque eu tava encostado na parede assim, aí o meu mestre chegou assim e falou assim pro, pros moleques assim, porra, toma um jeito na sua vida, ele não alivia não, mano, eu, eu gosto do japonês que ele dá no meio, o bicho passa a espada, mano. <laughs> ele é japonês, uhum. é dá justiça, pô, toma um jeito na vida de vocês, que era dois mags de projeto social, né, vocês não vão lá na Europa lá, que a Alessandra tá lá, a Diamantina tá lá, né, a Formiga a Formiga tá tentando dar aula nos parques lá, tal, por que, que vocês não vão lá eu tava na parede, assim, de bobeira aquilo tocou no meu coração, cara aí eu falei assim ô, mestre, como é que funciona lá? Ele falou assim, você? C te juro? Ele falou assim, você, cara, vai lá t -t tocar o birimbau, cara, né aí eu falei assim, mano, fiquei sem dormir, né garoto? eu fiquei sem dormir eu te juro Aí eu, eu olhei assim, meu tio, meu tio comprando casa dentro de condomínio milionário, aí meu, meu primo de consideração que trabalhava com meu tio, comprou casa no mesmo terreno que meu tio, aí, tipo assim, eu falei, cadê a felicidade dos caras? Cabelo meu tava caindo aqui, tá ligado? Dos caras também. O, o, o custo de vida dos caras altíssimo. Meu primo trocava de carro igual a trocar de quatro mano. Aí eu falei assim, cara, esse, esse eu não sou eu, essa não é minha essência, cara, entendeu? O negão, eu acordava assim, tipo, trabalhava pra caramba, tá ligado? Uhum. Mas eu, tipo, acordava 10 horas, 11 horas. O doutor, você tá? Não, o dia todo no Prazeres da Carne, ou, ou a gente ia num sushi, uma parada assim, uhum. tá ligado? Eu falei assim, mano, não quero mais pra mim, mano. Aí eu fui assim, pesquisei bem. Aí eu falei pro meu tio assim, eu falei, tio, vou meter o pé, vou pra, pra Europa. e falou assim, Aí eu já tava no cargo de gerente da empresa, velho. Um salário fixo, bacana e mais comissão de vendas. Uhum. Só que tinha umas vendas que tava quebrada amarrado, convênio, não queria pagar, né? Deu uma caída na área. A área tava quebrando. Aí meu tio falou assim: eu, você é maluco, né? Você com a idade dessa tava com 23 anos, 22 anos voando. Eu falei: não, mas eu vou, eu vou, eu vou. Negão, eu comprei o euro à vista, eu não olhei. Eu liguei para as meninas, como faz? Compra escola. Comprei a escola à vista. E eu pedi para um amigo meu, Marcos Paulo, um grande abraço. Comprei para passar de avião. Não sabia nem como para passar de avião. <laughs> Aí eu fui. Na, falei com o meu mestre, mas foi a faca fulano, fala ciclano. Comprei uniforme. Comprei. Desculpa. Comprei os birimbaus. Comprei é. seis birimbaus. Comprei atabaque, Comprei pandeiro. Negão, eu comprei só roupa e barato de capoeira. Eu não comprei nada para mim, mano. Nada. Caraca. Nada para mim. Sem saber onde eu ia morar, sem saber onde eu ia dar aula. Mas por que que tu escolheu a Irlanda? Porque as meninas estavam aqui. Ah, né? entendi. Mas só entendi. que, mano, tinha não, tinha lugar não, tem onde, não, não tinha, tinha lugar, não tinha onde. Não Isso tinha lugar? Não tinha. Isso foi em 2016. 2016. Não tinha um lugar para nem dar aula. Aí eu comecei ah, a pesquisar, filho. né, as capoeira aqui, os mestres, aí eu achei. Um forte abraço, o Mestre Sansão, uhum. o Besouro, o Feijãozinho, eu encontrei os caras na internet, que, né, que foi a primeira que apareceu. Eles estavam aqui na Irlanda né, ou não? Eles, eles são da Irlanda, da né? Maneira, maneira. Um grande abraço, são, são os pioneiros, né? Okay, legal. O feijãozinho, uhum. o Mestre Sansão, o Besouro. O Mestre Sansão que trouxeram eles, né? A história, uhum. assim, eu, não, eu não, não sei falar muito deles, porque eu não, uhum. eu, eu não sei como foi a história deles, mas eu tenho muito respeito, me acolheram muito bem. Entendi. Eles ainda é, estão aqui? Ainda estão aqui. Foi Mestre legal, Sansão. depois posso contar. uma ideia com os caras. Gente fina. Uhum. E o primeiro capoeirista que eu encontrei aqui foi o Pelé, quando desci do avião, né? Aí, mano, o avião foi da hora, que, tipo, eu nunca tinha andado... Mano, minha ex colocou no avião em São Paulo que eu nunca tinha andado de avião. <laughs> aí eu falei, tá aí, tá beleza, né? Quando chegou, a minha escala era em Londres. Eita, cara. Aí a realidade bateu, negão. Quando chegou em Londres. É, mano, o bagulho é grande demais lá, <laughs> velho. Eu não sabia pra onde ir, velho. E tipo, ninguém, todo mundo falando inglês, velho. Eu nunca falei inglês. Uhum. Tu tava sozinho. Sozinho. Eu e Deus. Meus bilimba. <laughs> <laughs> eu Deus, meus berimbau, Ei, mano. Que... Aí eu só ficava assim, ó, um, assim, e nego, só gesto. Aí a vida começou, Meu né? A vida começou, Caraca, aí eu chegava assim, eu olhava pra mulher do balcão. A mulher, senta. Lá, tipo, aí eu. Aí eu ia lá de novo. Ela senta. Aí. <laughs> Um anjo da guarda foi assim: O pessoal assim, brasileiro, falou assim: Cara, fica tranquilo é aqui mesmo. <laughs> Mas aí, negócio, né, eu tava ali umas, assim, umas três horas ali mostrando o ticket para mulher. Mostrando assim. tique -tique. É, Desespero, velho. Desespero. Imagino, véio, cara, desespero. Aí chegou aí na Irlanda, né? Você sente aquele clima geladinho, né? Já, né? Ah, o famoso: A gente tem uma direção para o barriga verde, né? O Não sabe verde. de nada. <laughs> aí chegamos, no, eu cheguei no hostel e. Quero ir na capoeira. Eu cheguei, eu quero ir na capoeira. E era mais ou menos assim: uma semana, um contato, fumaça, um grande abraço. Fez o um contato com o Pelé. O Pelé tava dando aula na semana, foi a primeira academia que eu visitei. Foi o Pelé, um grande abraço, Pelé, do Grupo Candês, do Mespial. Uhum. Aí tem um pessoal aí, gente fina pra caramba, cara. Cara, ele falou assim: a Irlanda é de todo mundo aqui, fica à vontade, né? A gente não vive de capoeira. Ele tava dando aula pro. Uhum. Um grande abraço, Jorge. Era na Cape, Academia do Jorge, uhum. do Jiu-Jitsu. E o pessoal me acolheu muito bem, assim, vai, eu falei, e aí, você quer o quê? Eu falei, mano, eu vim como estudante, né, tal. Aí eu comecei a estudar, aí depois eu, eu fui, deu uma girada, eu fui no, no o Mestre Sansão tava de férias uhum. nessa época, mas aí eu conheci o Besouro num shopping, um grande abraço, Besouro, parceiro de treino. Uhum. É, aí eu conheci o Mestre Sansão, visitei o Mestre Sansão, conheci o Fred Angoleiro, gente fina. Aí eu conheci o mestre Maika, também agora tá no Limerick, um grande abraço, Mestre Jamaica, que me indicou o Hugo. O Hugo, ele é um, um campeão europeu de jiu-jitsu, uhum. né? E, e o Hugo me. Hugo Boring. Isso, o Hugo eu Boring. conheço. conhece eu conheço. gente Fina, conhece. E o Hugo me levou para me dar aula na, na academia do Hugo. Mas antes da academia do Hugo, eu, eu tava tentando dar aula nos lugares, eu não falava inglês, eu chegava lá, cara, com a cara assim, eu <laughs> olha mano, sem falar inglês, cara, sem documento nenhum, cara, só à vontade, velho tinha, meus flatmates ficavam com dó, cara, levavam os instrumentos comigo, às vezes meus flatmates, um grande abraço meus flatmates, ia treinar comigo mano, com que dó, maneiro! <laughs> com pena de tu ia lá né, acompanhando pra treinar contigo também mano, e eu nunca desisti, cara que maneiro, nunca desisti, mano. aí eu, aí eu fui treinar no Hugo, né da aula lá Aí não tinha aluno também, aí tinha uma apresentação pra gente fazer. O, o, o pessoal do Jiu-Jitsu, mano, colocou os uniformes da capoeira e foram até o parque comigo, velho, pra apresentar, velho. Que maneira velho. É, mano, a força, o pessoal do Jiu-Jitsu foi foda esse dia. Aí, uhum. é, aí o, o Hugo com o atabaque nas costas assim e tal, eu falei, mano, eu tenho que ajudar esses caras, velho. o que esses caras tão fazendo pra capoeira. Uhum. Eu falei, mano, eu quero ajudar vocês, velho. O que vocês fizeram pra capoeira. Ah, você quer ajudar a gente? tem, <laughs> tem, tem um campeonato aí, cara. Tem um campeonato aí é, de uma semana aí, tal, tá, não sei o quê. Eu falei, é só falar e falar. Dá uma baiana da capoeira isso aqui. Mano, eu ganhei o campeonato pros caras, <laughs> velho. Ganhei, eu comecei. que foda. Aí... É um campeonato de capoeira mesmo? Não, de jiu-jitsu. Jiu-jitsu. É, eu comecei a treinar jiu-jitsu pros caras, velho. Então, em uma semana tu. Eu ganhei o é campeonato. Ganhei... Mas já tinha experiência com jiu-jitsu antes? Eu... Algumas, mas não Entendi. de campeonato. Bem pouca, bem pouca, porque o mais cinco morava comigo. Uhum. Eu não treinava jiu-jitsu. Pode com crer. Aí, ele só me dava base para ajudar na capoeira, hum, né? Hum. Quando a coisa apertava na capoeira, para mim ter um, ter um entendimento, sim, né? Sim, sim. Aí eu fui ganhando, eu ganhei bastante campeonato aqui, cara. Que de jiu-jitsu, velho. Eu ganhei vários que campeonatos maneira. aqui. Aí eu, eu, aí eu fui assim. Eu colei um forte abraço ao Jorge, aí o Henrique, a galera do jiu-jitsu aí. E, é, tá aqui. Hum. Aí eu comecei a treinar com os caras, né, do, do, do jiu-jitsu uhum. e comecei a competir porque eu queria entender como que funciona o jiu-jitsu na Irlanda é para ajudar na capoeira, Entendi. entendeu? Porque uhum. os campeonatos dava 600, 700 cabeças. Aí eu falei assim, pô, mas a capoeira, né, não, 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 a gente não tá conseguindo atingir isso. Aí eu comecei a olhar, né... Aí eu falei assim, hum, já tô sentindo aqui o que dá para trabalhar, né? Na, na coisa. Na capoeira. Aí eu, eu fui conhecendo o pessoal da capoeira, um, um, através do Jiu-Jitsu, o galera, ele é do, do Candês também, uhum. um forte abraço, galera, campeão, casca dura, o testa, forte abraço. O testa é de Limerick e o, e uhum. o galera é de Cork. Os caras, gente boa, velho. Gente boa, mano. Maneiro, É igual ontem no australiano, né? Eu, eu vi o Besouro, eu vi o Feijãozinho, a gente se abraçou. Uhum. E eu sinto aqui, cara, que o brasileiro aqui ele é acolhedor. Uhum. Às, gente, às vezes a gente tem umas indiferenças, né, que é um, uhum. um telefone sem fio, mas, mano, é muito acolhedor. Onde uhum. foi de arrepiar? Um abracidão, conheci na, na arena é... fácil também. Entendeu? Não, por mais que nós somos do mesmo, sejamos do mesmo país, às vezes da mesma cidade, mas é. cada um tem um. Uma diferençazinha ali e tal. Eu acho mas que é, mas só que. É questão de saber lidar com isso e exatamente o respeito e tal. Exatamente. Foi o que a gente conversou, que a gente tem que respeitar é. a gente, todo mundo homem, tá pelo mesmo propósito, né? Uhum, uhum. Eu acho que foi, foi bem gostosa a energia, o papo que eu troquei com eles ontem. Foi bem gostoso, sim, sabe? E inclusive, eu, eu quero falar, é amanhã vai ter um ah, evento é do, do Gaúcho também, que é Irmãozão. Da capoeira, vai ser em Cork, o evento dele. Vou até falar aqui do evento dele aqui. Ah, manda aí, manda Grande aí. Grande Gaúcho. Ele. Vai ser é, capoe... Cork Capoeira Festival Candeias. Organização Sim. contra Mestre Gaúcho. Supervisão Mais Pial. Grande abraço, mais Pial. Tem o aí. filho de Wesley. E também tem o Messi Mola lá. Mas ah, notei... tem uma... muita gente de capoeira aqui, né? Muita, cara. Ó, eu anotei aqui, ó. Os capoeiristas que tem aqui, ó. É, tem. Pelé, né? Eu, é, desculpa pessoal, que às vezes eu não lembro a graduação do, da galera, mas uhum. eu, eu gosto muito da galera. Pelé, o Jamaica, o Mestre Sansão, que é o mais antigo, né? Aí tem um Besouro, o Besouro vai se formar mestrando, acho que o Feijão também é. Feijãozinho, um grande abraço, o Feijãozinho também é mistrando. mestrando. Tem o Mamãozinho, que é o água de bebê. Caraca, os nomes que são foda. Mess Pial, Mess Mola, o Testa, o Galera. Grande, for... Grande abraço pro Bob, cara. O Bob me salvou no meu evento. Gente fina pra caramba, do Tem a Paulinha, que é mulher. Uhum. Ela é do Jiu-Jitsu também. Gente boa pra caramba. Grado. Curioso de Cork. Entendeu? Uhum. Cara, tem uma galera aqui, cara, da Capoeira. Desculpa, pessoal. Às vezes não dá pra uhum. lembrar todos. E também tem um Bruno, que é da Vieira Martial Arts. O Bruno chegou recentemente, agora. Uhum. O mais novo da gente, assim. Sim, sim. De professor, né? Que chegou na Irlanda. Uhum. Mas de capoeira tem um tempo também. Tem uma galera, cara. Tem uma galera aqui. Tu não pensa em lutar MMA, não? Eu, eu... É um projeto, é. né? É um projeto ainda, porque assim... Quem MMA tu consegue usar também a capoeira, né? Ah, porra, os lutadores hein? são muito foda. E eu mano. gosto, eu gosto. Tem uns caras aí... Tem as lutas é, icônicas, né? Dos caras é. que dá... Porra, não sei o movimento. Não, mas tem uns caras. Tem um que era até aluno do Vitor Belfó também, que fazia também. Ele dava aquela capa que é. que vai embaixo, assim, só a perna a que lua, vai, meia, meia lua, lua. Porra! A meia lua que me levou pro hospital. Né? <laughs> aí, negão, aí o que aconteceu? Aí eu, eu me casei com uma aluna da Lê, né? Da Alessandra, uhum. né? a Sintonia. Grande amiga minha, minha ex-mulher, mas é muito amiga minha. Uhum. Nós se casamos, é, namoramos, se casamos. Uhum. Tivemos um filho, né? meu filho. Meu filho chama Fion. Fion... Fion Gabriel. Ah, Fion Gabriel. <laughs> Fion Gabriel tá aqui. Aí vem a, o, a vida, né? Meu hum. filho nasceu com hemofilia, cara. Entendeu? Caramba. É, meu filho nasceu com hemofilia, ela é portadora de, do, do, do gene, né? Uhum. Aí ele tinha a chance de nascer ou não. Aí ela falou assim: eu quero ser mãe. O que você acha? Falei, não, demorou, eu quero ser pai. Uhum. A está cansado. Casado, tudo bonitinho. Depois a gente não deu certo pelo destino mesmo, né? Sim, sim. Nós dois, é, é dois. Caminhão, assim, bate uhum. de frente, mais. Incompatível. Não... É, incompatível. É, é uma... Mas a gente, hoje a gente tá bem amigo, assim, uhum. justamente pelo meu filho sim, também, sim. tá ligado? E nessa época, foi a época brava minha aqui, cara, da separação uhum. e eu não desisti da aula de capoeira, irmão. Pra ver que foi a capoeira que te salvou também desse, desse momento aí, né? Que... É, eu, dei uma, eu, eu me perdi. Eu me perdi, é. eu me perdi, eu, porque eu tava trabalhando na noite, né, graças a Deus nada Sim. pesado, né, hum. mas eu me perdi, eu me perdi, é, não desisti da capoeira, uhum. ó, eu trabalhava... Mas quando você diz assim, se perdeu, você tava muito na noite, parou de treinar? Não, eu, eu me perdi muito psicologicamente também, tá ligado? Porque assim, é... Eu, quando eu comecei com estudante, aí eu trabalhei numa escola, né, de clínia, uhum. né, é bem bacana isso, Sim. que eu gosto de frisar isso aí pro pessoal que tá assistindo, é... Eu fui muito criticado quando a pessoa, a, a galera pergunta é, se eu vivo de capoeira aqui uhum. na, na Europa, na Irlanda, né? Uhum. E o que eu passo pra galera, o que passaram para mim, é procurar um emprego primeiro, tá ligado? Aí a galera acha que eu tô botando na terra, velho. <laughs> tá ligado? O que, que é botar terra? Quer botar gente... terra <laughs> tipo assim no sonho, botar areia. Tipo, por exemplo, assim, você quer viver da arte? Certo? Sim, sim. Aí eu falo assim para você, não, vai lá, vai lá dar aula de capoeira. Cara, eu vou eu vou matar você. Eu tenho que falar para você assim, não. Ó, aqui na Irlanda funciona o seguinte. O pessoal uhum. que quer viver de capoeira aqui na Irlanda ou qualquer lugar na Europa, o que foi passado para nós brasileiros na época? Muita mentira, irmão. Uhum. Muita mentira. Muita, muita, muita. Porque o cara chega na Europa, o euro é mais que o real. E o cara ostenta uhum. no Brasil. Certo? Sim. Só que o cara não fala a realidade. Não fala perreco. Né? O cara não fala. Às vezes o cara é bem casado, uhum. a mulher tem uma condição financeira boa e o cara tem a oportunidade de tentar só a capoeira ou outro esporte, entendeu? Uhum. Eu, eu, mano, eu graças a Deus eu não dependo das pessoas, eu eu, eu trabalho, tá uhum. ligado? Eu nunca me senti bem com isso. Então aí o cara não fala isso pro cara no Brasil, entendeu? Então o cara chega aqui. Ele acha que ele vai chegar. Se Deus abençoar, se você tiver uma sorte. Uhum. Você vai ganhar cinco conto, três, quatro conto, três conto com capoeira. Deus te abençoe. Porque, <laughs> irmão, nem nós no emprego normal ganhamos. Ganha, é. Entendeu? Entendi. Que não, é, que não é impossível, né? Amanhã a gente não sabe sim, do dia Sim, de amanhã. mas eu tô falando. Entendeu? E rola isso mesmo, essas promessas de ganhar 4 mil, 5 mil Não, não assim? mas o cara não fala de valor. O, cara, mo o cara mostra o bem material dele. Saquei. Lá no Brasil. O cara, o cara mostra as viagens, tá ligado? Uhum. E às vezes a viagem sai do bolso dele. Várias viagens saíram do meu bolso. Uhum. E eu perdi várias viagens paga também. Eu passei perrengue aqui tá ligado tá ligado para investir na arte uhum. só que o cara não fala irmão não fala é. o cara no Brasil o cara posta a, o pessoal tome cuidado com plataforma com, com a rede social não é o que a foto não é aquilo lá não pode cara. crer entendeu o cara vê o cara com carrão com motona só que o cara não fala o que ele trabalha tá? tem, a, tem um amigo que que ele foi para Turquia para trabalhar com, com espetáculo Nessa mesma pegada de dança, capoeira também. É. E passou um perrengue lá também, tchim. Todo mundo passa, irmão. Passou um perrengue assim. Porque, assim, às vezes a agência fala uma coisa é outra. É. Tá ligado? E, tipo, é, eu brigo muito com o pessoal aqui é, com questão de. Ah, você vai lá, indica a pessoa, você vai ganhar comissão em cima. Eu, mano, quem vier me procurar para trabalhar com capoeira e me perguntar. Se eu quero ganhar comissão em cima de um aluno meu, uhum. nem me procura, velho. Uhum. Nem me procura, entendeu? Isso pega na minha veia, irmão. Entendeu? Ou você paga o preço do artista, uhum. entendeu? Porque o cara quer fazer uma apresentação, uma exibição, uhum. certo? Mano, quem vai dar o show é o artista, velho. Aí as pessoas querem desvalorizar o capoeirista, velho. Uhum. Entendeu? Independente do valor, pode ser 30 euros, 20 euros, 50 euros, 100 euros, 300 euros. Valor combinado, independente. Né? combina o valor. Uhum. Mas eu não vou ganhar em cima dos meus alunos, irmão. Uhum. Entendeu? Os meus alunos, para mim, é minha família, mano. Entendeu? Eu, eu mato e mudo para meus alunos, velho. Tá ligado? Porque, cara, é, você tá matando a semente, cara. Pode crer. Você tá matando a semente. Você tá enganando você. Tá enganando você mesmo. Uhum. Entendeu? Então, quem vier me procurar, não fale para mim que eu vou ganhar comissão em cima dos meus alunos, velho. Entendeu? Paga meu aluno, velho. Ou me paga. Uhum. Entendeu? Agora não vem falar, porra, velho. Eu vou chegar para você e falar assim: não, você vai ali e você tira a comissão em cima. Porra, irmão. Não, eu... não dá, não dá, não dá. Essas coisas pegam na minha veia. Uhum. Aí o que aconteceu? Aí meu filho nasceu com, com hemofilia, tá ligado? Uhum. E foi foda, assim, tipo assim, pra. Para nós, assim, eu ainda tô lidando com isso, cara, sabe? Eu ainda tô lidando com isso. É, eu fico anestesiando, mas não tem como, tá ligado? Agora, graças a Deus, a Irlanda é o segundo, pa segundo maior país do mundo que tem um tratamento né, uhum. de hemofilia. Tem um hospital em Dublin 12 que eles o fazem todo o tratamento, Sim. tá ligado? E eles dão, é, agora, antes meu filho tomava mais a injeção, uhum. agora é uma vez no mês oh, ele toma, né? Tá melhorando, então. É, aí da última vez eu tomei um puta de um susto, que minha ex-mulher, a mãe do meu filho, ela tava trabalhando, aí o meu filho caiu na escola e o pessoal avisou tarde, né? Sim. Como que foi, acontece com o meu filho? aí é, toma um corte. Uhum. Ou, ou se ele toma uma pancada, tem que correr, mesmo ele tendo um tratamento. Porque o tratamento que a gente faz nele uhum. é para amenizar, né? Entendi. Mas tem que ir lá pra, pra dar uma observada uhum. pra votar. Né? Tem que estar sempre a observação Exatamente, né? exatamente. Aí eu cheguei no hospital, né? Mesmo mulher deixou lá, ela socorreu pro trabalho. A médica, qual que é o nome dele? Eu falei, Gabriel. Qual que é a data de nascimento? Qual que é. Travei, irmão. Travei, não sai nada porque. Uhum. Começou o galo dele lá em cima. foi mano, meu filho. Aí eu tatuei, né? Eu uhum. tatuei a. Eu peguei a ideia do Grande Formiga. Uhum. Fazer tatuagem lá com Formiga, lá, o cara é fera. Uhum. É, eu tatuei. Eu peguei a ideia do, do pessoal que tem diabetes, né? Uhum. Aí quando eu travo, eu mostro pro, pro pessoal do hospital, eles já sabem, né? Que é Fonbraid correr aí a data de nascimento dele e o tipo do tratamento dele, né? Você viu Factor 8. Dificiente. Caraca. É, eu tatuei. Minha primeira tatuagem, mano. <laughs> e a segunda foi por causa do projeto, né? Que eu, eu tatuei o, o, a escola que o meu mestre criou. Sim, sim. Que é a comunidade, comunidade capoeira. capoeira. É, um, é um lápis, né? Eu, eu fiz pontando pra cá, se a pessoal ver, pontando pra cá. Uhum. Que é tipo uma seta, tá ligado? Pra uhum. Um destino para mim. Sim, sim, Na verdade, o meu mestre ele ganhou um lápis dos alunos do projeto, que ele deu aula. Uhum. Que ele ensinava a escrever e ler através Olha. do projeto. Um lápis com um birimbalzinho, né? Uhum. E uma cabaça, né? Os alunos deram de presente. eu já tive esse lápis, cara. Eu já tive um lápis desse de berimbal, já. Ah, quando eu era criança. Eu já tive um lápis desse. Então, o meu mestre ganhou. Aí a gente, aí o meu mestre criou com, com nossos uhum. mestranos o lápis, né? Que significa, né? A comunidade de estudo e tal. Uhum. O C, né? De comunidade, que aqui é uma cabaça, uhum. né? E o C de capoeira. Sim. Tá Muito foda. Mas aí eu, eu fui. Cara. Aí eu, eu meu filho nasceu, tal, é, separação, é, trabalho, né, pig, né? Uhum. Aí é bom também que eu tenho experiência de segurança, né, para compartilhar tu já tinha com a galera. experiência lá no Brasil? Como Do é quê? que começou essa de segurança? Segurança, segurança foi o Hugo. <risos> <risos> o Hugo, eu e o Hugo fizemos o um curso. Aí foi em Finglas, faz tempo, mano, faz hum, tempo, é, eu fui, acho que, que 2017 a gente fez curso, eu já até renovei já, de novo, é, aí porque era uma oportunidade melhor para mim é, treinar, né, Sim. eu trabalhar à noite, consegui treinar, conseguir dar aula, hum. né, ficar melhor, cara, teve uma época que eu trabalhei de segurança, é, aí eu saí do cleaner né, é. aí eu saí do cleaner eu saí do, do. Eu trabalhei muitos anos com Kitchen Porter numa grande escola que chama Castle Park School, uhum. em Dauki. Mano, aprendi uhum. muito lá, cara. O meu, mano, fiz merda pra caralho. Comprei carro. Comprei um carro, <risos> mano. <risos> oh, eu, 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 cara, eu falo pra você. Meu dinheiro acabou em cinco meses, irmão. Acabou às tarde, pô, pra Acabou que... em cinco meses. Eu fui morar com 70, eu cuidava de uma casa de 70. Caramba. contava tava conhecendo minha ex-mulher. Aí eu falei assim, eu não vou na sua casa, com 70 pessoas. Ela veio ah, é tinha... aquela casa que pegou fogo? Não, uma outra, que foi uma <laughs> jornalista lá. Essa daí era em... <laughs> é. Era em Essa... Jabalaya. Essa daí era em... Putz, esqueci, é Dublin 20, Cara. caramba. É longe, depois de Drum Drum, velho, agora eu não me lembro. Tinha que ser longe. É Carrick Ka... é Mines, é longe, <laughs> longe, velho, longe. Eu, eu trabalhava, aí eu, eu tinha que fazer um esquema na escola, que eu falava com o professor... Mano, o professor, cara, ele era o mais zoado, velho, da aula. <laughs> Aí eu não no, eu no beginner. Eu, um grande abraço, Thiago. Eu tô estudando agora, uhum. velho. O Thiago da Seda me dando a oportunidade. Ele vem aqui agora, em novembro. Eu, um grande abraço, Thiago. Eu tô podendo estudar agora, porque eu tinha que trabalhar, mano. Você eu tinha crer. que trabalhar, velho. Aí o professor mais zoado da escola, ele, eu, eu aprendi pra caramba com ele que a didática dele era desenhar, tá uhum. ligado? Não sei que. Eu gostava da aula dele. Eu tava no beginner. Aí eu cheguei pro professor foi falei, professor, fudeu, cara. Aí foi assim que foi, Wesley. Mano, eu nem falava direito, tá ligado? Tá na mímica. Então ele assim, foi falei, professor, eu tô trabalhando, sou brasileiro fudido aí, eu tenho que trabalhar, mano. Eu tenho que trabalhar. Foi, que você quer? Eu tenho que sair mais cedo. Né? O eu mesmo Miguel lá do é, Miguel é, não, é, né? Mas a é, é, mesma é. história lá da. É, cara, porque eu tinha que ir, mano. Eu tinha que ir. mesmo, es... mesmo esquema. Aí eu falei assim, mano, tem que comprar um carro, velho. Mas eu não sabia, eu te juro, cara, eu não é papo furado, não. Eu não sabia da gravidade, tipo, que. No Brasil a gente compra carro. Eu tenho habilitação uhum, brasileira, uhum. né? Sim. Só que, tipo assim, de insurance, de, de táxi. Mano, você tá barriga verde, você quer fazer acontecer, é. irmão. É, salve-se quem puder, uhum. entendeu? Aí eu comprei o carro. É, é, o primeiro carro que eu comprei eu tomei no rabo, né? Quebrou uma semana, <laughs> mano. Uma semana. Deixa claro, eu... cara. Eu comprei um Renault, velho. Ah, eu comprei um Renault é. pra me trabalhar de transfer. Hum. Porque brasileiro é assim, né? Não, não, vai lá que dá. O cara é louco pra empurrar o carro no C, né? Comprei o carro, tomei no chicote, velho. O carro quebrou em uma semana. não fiz transfer nenhum, só perdi dinheiro. Caralho. É, aí eu fui pro <laughs> e, e a, e a, a, a mal informação, Peguei o carro, peguei M50. Olha o 50, ó, perigo, velho. Ó, sem táxi, sem insurance. Mano, sem habilitação, tra... porque não, você pode dirigir aqui com um ano. Pessoal, anda certinho, mano. A mala... malandra que anda pelo certo, velho. Entendeu? Malandra é quem anda pelo certo. É. Anda pelo certo. Ah, não esse... Dá chance ao azar, não. Não, esses dias a, a gar me parou, graças a Deus, tudo habilitado, tudo bonitinho. Mano, segue firme. Inclusive, encontrei ele agora de novo, a Gárdia falou assim: E aí, Wes, tá beleza? Eu falei: Tá, beleza, entendeu? Mano, anda... a malandragem anda andar pelo é. certo, né? Aí eu comprei esse carro, fui pra escola no cleaner. Aí o, o, o meu chefe de cozinha foi Vem aqui. Eu fui. Ele falou: Como que você consegue ir pra escola, mora longe pra caramba, e consegue chegar aqui no tempo, né? Aí eu falei pra ele assim: Mark, um pai pra mim, velho. Um pai. Eu falei, não, Mark, é aqui o chefe de cozinha. Ele, ele que me ensinou inglês, Negão. Né? Eu aprendi o meu inglês na cozinha. Eu pegava e falava, spum. Eu ia trazer uma panela. Aí ele falou: não. Volta lá, aí ele pum ele não me mostrava velho, até eu aprender. Queirada. É, ele queria até que eu me virasse chefe, né? Uhum. Mas eu sou muito honesto, cara. Em, em, eu não vou nas oportunidades, cara. Eu, eu já, eu tinha uma oportunidade no Brasil, tá ligado? Uhum. Eu chego aqui, eu falei para ele assim, chefe, obrigado pela oportunidade, mas eu não quero, eu não, não é isso para mim. Ele me ensinou tudo. tá? me ensinando a cozinhar já, tal. Uma carreira boa, uma escola uhum. boa, contrato bom. Uhum. Inclusive, eu tinha até conseguido dar mortgage na época como ex-mulher através da escola. E que aí eu comecei... A escola começou a ver meu trabalho, minha honestidade. Eu, eu trabalhava full-time lá, uhum. de, de kitchen porter e eu era a segurança da escola, o Caralho. zelador. Eu ficava casquinha. Faz tudo. Mano, tudo. <laughs> aí... Chegou a época braba, porque aí eu falei assim, mano, meu filho tá crescendo, eu tenho que fazer grana, eu quero treinar, eu quero dar aula. Meu irmão, eu fui trabalhar de pedreiro no inverno e não deixei de dar aula de capoeira e nem treinar jiu-jitsu e competir, ainda trabalhava na PIG, cara. Caralho, já. Pedreiro. Aí eu separei e fui morar com os caras. pedreiro dá uma grana maneira aqui, né? Bastante, cara. pessoal. Eu até indico a galera que quer, quer trabalhar, uhum. é, é tipo assim, de, se você tiver o documento certinho... Uhum. Entendeu? Eles pagam a partir de 18 euros a hora. Porra, é, caramba. É dinheiro pra caramba. E, e final de semana eles pagam dobrado, cara. Oh. É e, mano, é, 8, é, é 800 euros na conta, cara. Na semana. Sim. É, 800 é dinheiro 400... pra caramba. Mas, mano. É, é <laughs> esquece. Oh, esquece. Oh, oh, mano. <laughs> oh, é 15 minutos. Dois breaks de 15 minutos, mano. E contado, né? Não. Com a chegou com o CRI. Esquece o break, irmão. Mano, esquece, velho. Inverno, cara. Você tem que levar quatro luvas e quatro meias. Que louco. Mano, isso, mano. <laughs> Os caras falam assim: Eu trabalhar de pedreiro na Europa é fácil. Vai lá. Ah. Eu caí do muro, velho. Você não vê, você não vê. É tijolo fresco. Você não sabe que é tijolo fresco. E você não sabe que é tijolo que já tá sentado. Porque Entendi. é tudo molhado, ah, velho, no inverno. Pode crer. Mano, Caralho. o pé gelado, o pé gelado. Eu chegava assim, o cara da obra falava assim, uai, tira a água. E a Irlanda tem rodo? Na vassoura, mano. Caralho. Mano, sete horas da manhã eu já tava com o pé todo molhado, mano. Todo molhado, irmão. Tu ficou quanto tempo trabalhando de pedreiro? Eu trabalhei um ano e cacetado. É, mas eu tava nessa época, eu tava fugindo, pagando é que foi pensão. Você muita coisa ao mesmo tempo. <laughs> pagando pensão, pagando é, aluguel caro. E era engraçado que eu fui, eu fui morar com os moleques, que os moleques eram da noitada. Uhum. Mano, foi foda, mano. Os caras chegavam com as minas lá tirando uma onda. E eu tava indo trabalhar, mano. É. Os caras chegando em casa, eu indo trabalhar. Mas eu aguentei, eu aguentei, eu aguentei firme, tá ligado? Uhum. Aí. A Capoeira me ajudou muito na PIG como defesa pessoal, cara. Mas imagina. Entendeu? A Pig. Hoje, não, nem tanto que eu já tenho mais experiência, hum. então eu já faço um pouco de vistas assim. Mas eu troquei muita porrada lá, cara. Sério, velho? Muita, muita, muita. Muita. Eu tava falando com o Bob quando o Léo veio aqui, né? No dia que a gente. A gente foi no Bob D. Bob D, né? Fog D. Fog D. D? É isso. A gente tava tendo tipo uma banda de Ska lá. Aí chegaram os malucos lá doidão, começaram a um empurrar o outro, empurrou um, um maluco em cima da banda. Quando foi ver, cara, tava uma porradaria generalizada. Cara, ó, ó, teve uma situação. Lembra do, do inverno, daquela nevada Sim. que deu? Sim, foi em 2018, abril, foi é. por ali, abril, março de 2018. Cara, ó, ninguém podia trabalhar, só eu que trabalhava no centro, eu que morava no centro e um, uhum. e um outro amigo, um colega de trabalho, ele tinha um, um Jeep, uhum. tá ligado? Aí. O, o meu chefe falou, mano, vai ser tranquilo, vai ser tranquilo, vocês vão lá. Lá na Pig lá vai ser tranquilo, dois segurança. Eu não sei o que aconteceu, velho. O bagulho estrumbou, velho. Só dois segurança. Estrumbou. Aí a gente perdeu o controle. Aí eu falei, eu, na, na época, o Marco, eu falei, Marco, fecha a porta da frente. Aí ele fechou a porta da frente. e falou assim: você vai tirando os caras de dentro. E você vai segurando pra fora. Mano, os caras, mano, só dois seguranças, os caras tava, lá, mano no ratatá na mesa tava nem aí perdemos o controle não tinha como uhum. não tinha caralho aí eu, eu segurando os caras e ele botando para fora como que você fala com noia irmão os caras tudo noiado noia porque assim hoje a gente sabe é muito tempo de balada né uhum. eu sei quando o cara tá no, na bala quando o cara tá do doce, quando uhum. o cara tá no, no branquinho quando o cara tá na cachaça uhum. eu sei eu sei eu olho pro cara é, assim sim. só no olhar eu no mesmo, falo, já. é no olhar eu já sei aí o que acontece? O cara... Os caras vindo para cima, mano... O meu comeu, velho... O cara chegou para mim e falou assim... O cara levantou a barra e falou... Volta pra merda do seu país... Aí eu não Ai, aguentei, é. mano... Não aguentei... Mas assim... Eu, eu, eu sempre fui... E... Muita sorte também, uhum. velho... Porque tipo assim... Às vezes você fica cego, tá ligado, cara? E não é, não é vantagem falar isso pra vocês... Tomem cuidado... O pessoal que tá na segurança... Eu dei muita sorte... Fui muito protegido aqui espiritualmente... Porque, mano... Um dia pode contar uma, pode ser uma zica, né, uhum. velho? Você dá uma queda de um cara no mau jeito, o cara cai com a cabeça, racha a cabeça, é problemão, tá ligado? Tá ligado. Problemão. Não, gente. até na é covardia também, maluco, quebrar uma garrafa e vir na tua cabeça assim. Negão, já tá caro copo em nós. Ah, isso eu acredito que eles faz Já aqui, vieram né? com faca. Faca, viu? Já. Negão, que você imaginar, já vieram de monte. Ah, aqui eles fazem muito, né? Muito, muita trairagem, entendeu? Então, é, hoje, isso para mim é, foi muito bom que eu tô cascudo, né, uhum. eu, eu não tenho medo, velho, eu não tenho, Já, já a capoeira já, já, já dava isso para mim, né, uhum. e treinando e essas experiências da noite, mano, eu, eu fico até com medo de mim mesmo, porque eu não, mano, já vieram o cara assim, mano, grande, forma, mano, armado, com faca, tipo, fui ameaçado de morte já, uhum. entendeu, mano, e foi assim, eu fui pro cara assim, você quer que eu vou aí até você? <laughs> ou você vem até a mim meu endereço? Porque você vai fazer um favor, velho. Porque esse mundo aqui é muito louco, velho. <laughs> aí ele não aguentou, velho. Falei, sério que você tá falando isso? Não, foi um mal entendido. Eu falei, não, não é mal um entendido, normal Eu não tô aqui pra brincadeira, não, cara. Entendeu? Então, as pessoas têm que entender Sim. que, tipo assim... Mano, a gente não vem aqui pra brincar, velho. E, e quando você chega aqui, às vezes a galera... Olha pra você acho acha que você não tem uma experiência de vida. Pode até ter. porque você é novo, tá uhum. ligado? Uma dica, pessoal, não tenta levar vantagem, não, mano. Tá ligado? Falta mais bom senso na uhum. galera aqui, tá ligado? Uhum. E é por coisa boba, velho. Tá ligado? Sim. Levar vantagem por coisa e boba. E aqui é um país, assim, que, cara, quanto mais você trabalha, mais você é reconhecido, tá ligado? Pelo menos é, que eu, Poxa, é a minha mano, opinião. É, aqui. A gente é tão querido, uhum. cara. Ontem, no australiano, cara, a galera sabe que eu vou fazer um evento, né, dia 20... E... Dia 25 a 28 de, de novembro agora. Falar o pessoal que tá ajudando agora no trabalho, uhum. né? Aí eu vou falar como iniciou o projeto, né? Bacana, uhum. pra vocês entenderem. Aí agora nós tá chegando aí. <laughs> aí eu trabalhei em PIG, eu trabalhei na Pig, o meu chefe não deixa eu sair da PIG, velho. É não, né? Deixa com ele não deixa, tá lá, ele mano. não deixa, velho. Eu, Já eu tento o sair. Cara da PIG, né? eu tento sair. Aí veio a pandemia, né? A pandemia, ela ela deu um break geral assim fez a gente refletir bastante né fez a gente refletir bastante para caramba né aí no finalzinho assim da pandemia eu, eu não eu não deixei de trabalhar né uhum. eu, eu trabalho no hostel né para homeless Sim. eu sou segurança de um de um hostel é aquele que você fica com a tela com a um monte de câmera exatamente ah, a gente eu é, sabia eu vi vi, vi no teus histórias uma, tem esse uma dia. galera que um monte de brasileiro guerreiro. mandar um abraço para toda a galera aí que trabalha no hostel uhum. É um trampo, cara. Não é fácil, cara, porque, assim, exige muito da gente, assim... Teve uma época que eu tava olhando, cara, que eu acho que eu tava com um pouco de depressão, que eu tava com o mesmo sintoma dos caras, velho, da do, do, do hostel, tá ligado? Uhum. Dos homeless. Eu falei para cara, o que, que você sente, tá ligado? Eu tava até preocupado, velho, na pandemia, tá ligado? Uhum. Eu falei, por que, que você tá aqui, cara, né? Aí você vê que a vida mano, amassa o cara, velho, é o cara desiste de viver, cara. Desiste de viver, uhum. tá ligado? Porque às vezes a gente tem a nossa missão e parece que a gente não consegue concluir essa nossa missão. Aí você se sente fracassado, uma parada assim, tá Pode ligado? Crer. Aí, tipo assim. E na vida adulta, nós não. Nós começa a se perder, que a gente se cobra muito, né? Vai chegando a idade, uhum. né? Você não vai. Aí, irmão, aí que a capoeira me resgatou na essência, entendeu? Entendeu? Na essência uhum. de novo. Foi o papo que a gente tava falando do começo. <laughs> sim, sim de como é que e, assim como que a capoeira te, te ajuda nessa nessa parte assim da psicologicamente falando sabe porque assim eu vejo como a como como é uma luta como é uma arte marcial uhum. né a gente eu tenho aquela noção de que toda arte, o que que toda arte marcial ensina que é disciplina Sim. o respeito e tal mas como Sim. Eu queria entender assim como a capoeira te ajudou nessa questão psicológica, assim, de você se enxergar, de você olhar para dentro de si e falar assim: cara, eu preciso de ajuda ou eu tô indo pra um caminho assim que não, não vai me deixar feliz. Bom, então, agora é a hora do projeto social. Entendi. Agora é a hora do projeto social. Era do social. retorno e então. É. Como que começou o projeto? Eu, eu mudei. Eu acho que tem muito espiritual e missão, velho, divina uhum. na parada. Muito, Sim. muito. É, eu estava morando numa casa, eu me mudei e nesse mesmo local eu sempre treinei no canal ali, no Druncondre. Eu Sim. sempre treinei, uhum. mas sem objetivo nenhum de dar aula lá. Sozinho, Na né? pandemia, cinco e meia da manhã eu fazia cardio e treinava capoeira sozinho. Na pandemia, no inverno, uhum. antes de trampar, sozinho, eu e, e meus treinos. Aí nesse mesmo local o meu Landlord conseguiu um, um porque eu tenho meu filho, fica difícil compartilhar, tá ligado? Uhum. Aí eu queria uma privacidade. Aí eu fui morar numa casinha lá no canal mesmo, no canal. Okay. Aí eu morando na casinha lá, eu comecei a tocar birimbau ali mesmo, tal. Aí um aluno seguiu. Seguiu o som do berimbau. Uhum. Porra, maneiro, cara, sou brasileiro, é carioca. Uhum. <laughs> Fala, é, é. Fala comigo, meu parceiro. É, é. é o. Dedicado. Foi dedicado, foi corajoso, fui corajoso. Não, foi acelerado. O primeiro foi acelerado. Olha, de cara, é, acelerado, não é apelido de todo mundo. Dedicado, corajoso acelerado. Olha de cara. Aí, o nome dos caras. Aí o acelerado foi lá, aí seguiu o som do berimbau. Foi o primeiro aluno. Aí. O, o, o Eduardo, que é o meu aluno micro dedicado pra caramba também, ele tava, em, ele tava no Brasil, ele queria aprender berimbau, aí ele tava vindo, ele viu a movimentação, falou: mano, quero treinar com vocês aí, tá legal, bacana também. Aí tem um corajoso que tava vendo, eu de rede social também, uhum. e eu vou chegar no corajoso, vocês vão gostar. Aí ele foi lá, primeiro aluno também treinar com a gente. Aí, na sequência, o Besouro tava também ali, né, treinando por ali, o professor Besouro já tá, não sei o quê. Aí o Besouro começou a treinar com a gente também, a gente começou como brincadeira, a gente treinando ali, uhum. tá ligado? Aí, pá, a gente treinando. Aí, daqui a pouco, começou a vir os alunos, que eu já dava aula antes. Uhum. Aí, a, a Lê, a Lê te ama, a Alessandra, ela tava segurando um, um período das aulas na uhum. da pandemia online. Eu não consegui me encaixar no online. Uhum porque eu não tinha espaço na minha casa, tá ligado? Uhum, uhum. Aí ali segurou um bom tempo online. Aí eu fui e abri o projeto, comecei a treinar com a galera. Aí a gente sem camisa jogando e tal zoando, porque nós estava entre nós e estava no verão, estava gostoso. Sim. Aí eu fui assim, eu vou começar a fazer roda, né? Aí comecei a botar roda, né? Na rua, uhum. tal. Aí a galera foi começou a encostar, não sei que começou a virar um treino na pedra. Na pedra. Que queira, na né? pedra, na rua, sim. Sim, sim, sim. Eu abri a porta da minha casa na pedra. Uhum. Aí começou a encher, começou a encher, começou, começou a encher, começou a encher. A gente começou a divulgar, pra brincar. Sim, sim. Pra se divertir, né? Uhum. Aí teve até um, um pessoal que chegou e falou assim: Tatu, a gente achou que você tava querendo. É hype, né? Hypar, ou. hypar, ou você tá querendo levantar seu nome, não sei o quê. Aí quando nós vem aqui, manda até dó de ser, vai. Você abre a porta da sua casa, né, negão. Mano, minha ex não, ela não aguentou, velho, os problemas, tá ligado? As coisas, tipo, muita pressão. Veio uhum. muita pressão em mim também, até entendo ela. E nem eu tava preparado pro que tava acontecendo. Uhum. Eu, eu literalmente, eu trouxe capoeira pra dentro da minha casa, cara. Mano, os alunos tudo dentro de casa. Deitando na minha cama os bagulho, tá ligado? Problema. Falei, mano, olha o que eu tô fazendo, velho afra ah, eu vamos, é o que Deus tá dando, vamos embora, vamos embora. Aí foi, foi, fui fazendo, foi acontecendo, mas, mas a gente tava com outros problemas também no relacionamento, mas sim, foi sim. muita pressão também. Aí, o que que aconteceu, cara? Eu comecei a ver mudança nos alunos, cara. E, e eu tive um, uns problemas também de ataque, sabe? O pessoal falar que eu tava olhando as meninas, Entendi. tipo assim, com mal... Caráter, uhum. irmão, eu falei, mano, com interesse, né? Eu vou falar pra você, irmão, a aluna, velho, a aluna que vai com interesse, vai, vai, não, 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 não fico com a aluna, cara, uhum. não fico, vou, não tem aluna que vai falar mal de mim, entendeu? Uhum. Pode até ter, ter sido alguma coisa assim, mal entendido, porque na Capura eu tô desarmado, cara, entendeu? Tô totalmente desarmado. Uhum. E eu não sou santo na rua, eu olho, mas fazer o que, né? Mas eu não olho, tipo, assediando, nem uhum. maltratando, né? porque a gente tem que tomar muito cuidado com isso, que tem que ter o respeito, Sim, né? Claro, com entendeu? Certeza. E aí, a, a, conversando com as meninas, eu fiz um grupo de mulher, cara, para pedir ajuda para as meninas, uhum. né? O que, que a gente pode fazer, o que a gente pode, o que a gente não ah, que pode? Bacana. Que maneira? É, é, eu fui, eu fui com as meninas, porque assim, para me desculpar, né, uhum. que se aconteceu alguma coisa grave e tal, e eu não tenho medo de falar. Nós estamos falando aqui em rede social, uhum. entendeu? Eu não tenho medo, porque eu acho que a gente tem que aprender, entendeu? Sim. Às vezes pode ser que eu cometi um erro também, mas tá tudo bem. Tô aprendendo. É. Aí eu montei um grupo de mulher, entendeu? E as meninas, meu, adoraram, né, a ideia, porque elas se sentiam mais confortáveis de fazer, né, uhum. a aula de, de, de treinar os birimbaus. E, cara, começou a aparecer um monte de coisa também que eu não sabia das meninas, sabe? Tipo, é... Tem um bloqueio, tem um monte Autoestima, de... é, né? É, sabe? De, de muita coisa que também não existe, sabe? Uhum. Assim, e foi muito bom essa troca com as meninas, sabe? Assim, eu amo as meninas, me, me fortalece demais. O meu maior público é mulher, uhum. velho. Também. É, tem uma amiga minha que faz é, contigo, a Bruna. É, aí, pô, tá bacana pra caramba. E aí, quando você perguntou dessa parte aí, eu passei por um psicólogo. Sim. Porque eu tava terminando meu relacionamento, né? É, também eu queria passar que eu tava poxa, postergando por causa do meu filho, Sim. tá ligado? E por esse lance que tava acontecendo também, né? Cara, mano, e eu sou muito brincalhão né, uhum. com as minhas alunas e tal, não sei o que, mas elas sabem que eu tenho o maior respeito por elas, uhum. né? E o psicólogo falou assim, cara, pra mim: Mano, eu, eu tô aprendendo com você, cara. <laughs> A troca foi que você falou por causa da arte. Sim. Por causa da arte, uhum. cara. Tipo assim, a arte me dá uma direção e eu consigo direcionar meus alunos. A minha psicóloga falou assim: que acabou que, no final das contas, eu tô seguindo o caminho da arte também. Porque eu, eu sempre fui, eu fui dançarino, né? Eu fui do teatro também. Uhum. Aí em 2015, eu parei de dançar e voltei pro TI, né? Que eu sou programador. Que bacana. É aí, só que, cara. Depois que eu peguei o emprego aqui e tal, uhum. né? O visto e tal do trabalho, não sei o quê. Tô voltando pra arte de novo. Fazendo podcast, começando a fazer uns vídeos. É você, cara. Esse é você. quer eu tô querendo voltar a dançar. Você viu, você... Quando nós tá começando e tal, a, a adrenalina... Uhum. É você, velho. Essa adrenalina Sim. eu sinto na capoeira uhum. e você sente aqui. Sim. Se a gente for fazer outra coisa, a gente não, não tá... Não, não tem, não, não toca. Tem. Não toca, tá ligado? E aí, o bacana é que, tipo assim, o psicólogo foi ali que indicou... Gente fina pra caramba mano. A melhor Wellber, coisa mano, é que eu fiz cara. mano. Mano, mas ele fosse assim, Wesley, você é fogo irmão. É. Então o fogo, o elemento fogo, uhum. ou ele queima ou ele é luz, né? Vamos pôr mais luz do que queimar, né? Sim. Pra controlar mais, né? Uhum. Também porque eu sou muito, eu sou muito legal. Eu não durmo, né? Eu tipo eu durmo duas, três, quatro horas por dia. Sou muito acelerado assim pra fazer as coisas assim. Eu tremia assim, ó, desde pequeno tremia mais de ansiedade, mas não é de uhum. ansiedade de ansioso, é de fazer acontecer. Sim. É diferente, é. entendeu? Eu tenho essa ansiedade também, cara. Entendeu? Eu comprei essas câmeras aqui foi nessa semana. Eu não sosseguei enquanto a terceira, eu consegui a terceira câmera. Cara, se você, você igual a mim, tipo, se eu pôr uma coisa na cabeça que eu vou ter que fazer a tem parada, que, eu tenho é, fazer, que fazer. Mano. Se eu quiser comprar essa garrafa aqui, vai ter que comprar essa garrafa. É. Se eu comprar a planta, eu tenho que é comprar. Isso. Tem é que que uma essência, ali, né? Não adianta. É uma essência, nossa, é. né? Aí e o projeto foi o seguinte. Deu direção a muitos alunos, velho. Hoje tem aluno que não. O filho do César. Uhum. Deu um direcionamento para ele, cara. Dele voltar a estudar. Ele tá Pode focado. Criar. Entendeu? Eu encontrei o César agora, uhum. a esposa do César. Eu conhecia a esposa do César no meeting. Ela, ela me agradeceu muito, cara. Ela me agradeceu. tatu, O meu filho é outro menino. Que irado. Cara. Porque Vou lá fazer esse treino lá com você. Ele... Eu, o Gabriel, não, o anjo. Ele tava com uma dificuldade de se encontrar. E de. Olha a importância do projeto, cara. Uhum. Olha, a importância. Olha, olha a importância que veio na minha mão. É, foi... Começamos por brincadeira, certo? Uhum. E virou uma responsabilidade e deu direcionamento a todos os alunos. Tem uma... Eu vou falar de um por um, assim, de casos bem importantes. Uhum. É, o corajoso, ele saiu das drogas, cara. Ele abandonou as drogas, tá focado. Mirado. Tava pesado, pesado. Ele chegou em casa lá, um dia lá, deu dei uns tapas na cara dele, posso falar que ele ele, ele, mano, o moleque é um exemplo, hum. Ele treina pra caramba. Tá saindo da vida, tá focando, chefe de cozinha, entendeu? Focando, capoeira. Aí, às vezes, meus alunos falam assim, ó, oh, Tatu, porra, eu não tô treinando capoeira, né? Mas eu tô feliz, sabe por quê? Porque a capoeira deu direcionamento pra eles. Pode crer. Olha a importância do projeto. Entendeu? Eles não estão da capoeira. Uhum. Mas a capoeira guiou eles. Tá? Sim, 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 Então, pra mim, tá bom, cara. Sim. Entendeu? Eu tô feliz porque eles estão. Já eles fez a diferença, né? Se na encontraram. Vida da... Sim. Se encontraram, cara. Entendeu? Então a minha missão foi cumprida. Pode crer. Aí, aí vem a psicologia, né? Uhum. Então a minha, minha missão foi cumprida. Eu consegui achar o eixo pro cara, o cara seguiu. O Gabriel, cara, a mãe dele falou, mano, né? ele não lia, ele tá lendo. Pra faculdade. Caramba. Eu cheguei nele e falei, Gabriel, senta aqui, velho. Pra você ficar aqui, mano, você tem que estudar, mano, seu visto, sua parada. Você não vai deixar seu pai e sua mãe dormir, cara. Dá uma paz pra eles, uhum. velho. Olha a sua idade, sei que. O cara focou e fu, voou. Entendeu? Aí o corajoso, mesma coisa, focou. Fu, mano, fu, muito. Tem uma romena, ela. Com essas atividades, esse grupo que eu montei com as meninas, uhum. aí. Eu, eu montei um grupo com as meninas da gente se encontrar e tocar instrumentos, né? Uhum. Aí a gente começou nem música, com birimbau, com pandeiro, com atabaque. Aí eu coloco uma, um, uma, uma, uma taporzinha lá e vou ensinando para elas. o trabalho com o que tenho, uhum. tá ligado? Porque recurso, cara, as pessoas falam assim: pô, e recurso. Irmão, recurso ao é todo do meu bolso, irmão. Todo mundo faz. Quer fala fazer assim, acontecer. Ah, ele quer ganhar dinheiro. Dinheiro? Todos os eventos que eu fiz, eu gastei. Eu nunca, mano, eu sempre tive vergonha de pedir. Agora hoje, hoje eu não tenho vergonha, vergonha de pedir apoio, porque eu sei que faz bem para as pessoas, uhum. cara, entendeu? Então Sim. eu vou falar o nome da galera que quer dar um apoio aqui. Muito obrigado, entendeu? Porque às vezes o cara faz assim, porra, mas o cara não paga a mensalidade, tudo mais ele gasta com droga e tal, não sei o que, se é trouxa, tal, não sei o que. Aí eu falei assim, pois é, se eu cobrar Aí que ele vai pra droga mesmo, Pode crer. entendeu? Então, eu tenho que conscientizar. Uhum. Se eu conscientizar o cara, aí ele vem comigo, entendeu? Porque, cara, é lógico que ele vai, ele já tá dependente, porra. Entendeu? Então, a gente tem que olhar global. Eu olho por cima do prédio, mano, não olho na frente mais não, entendeu? Uhum. A visão tá ampla, entendeu? Não, não adianta, eu vou empurrar. Ah, o pessoal, mas você tá pegando esse foi, mano... Eu quero os brasileiros que dá trabalho. O, o, o brasileiro que ele é excluído aqui da sociedade. Entendeu? Vem com o tatu. Mano, <laughs> não tem problema. Eu é. gosto. É meu povo, velho. Que velho. Entendeu? É o que. que. Ah, mas ele é. Mano, vem comigo, mano. Vamos, vamos se dar a mão, vamos se levantar. Tá ligado? Por que que eu vou excluir o cara? Ah, mas ele passou na prisão. Foi, mano. Daí, tá aí? cara. É ser humano, uhum. cara. Entendeu? Só vou trabalhar com um bonzinho, aí fica fácil, uhum. velho. Eu quero a matemática complicada, mano. Eu quero o desafio da vida, entendeu? Então, é essa a essência do projeto, pode mano. Pode crer. Entendeu? É muito, foda. É muito além Lindo da demais, capoeira, cara. velho. É além da capoeira, entendeu? E além de tudo isso, eu treino todo dia, mano, pra me preparar, uhum. entendeu? Qualquer dia pode aparecer alguém pra quer desafiar e vai derrubar, vai bater, tá tudo bem, né? Vai se abraçar, se beijar, a gente uhum. vai jogar de novo, entendeu? Como é que funciona essa parada do desafio, cara? Tipo assim, você tá ali treinando na tua academia e chega um, um mestre ou alguém, pô, quero, quero lutar contigo. É assim? É. É. E aí, okay, o primeiro que caiu perdeu. Não, às vezes. Você vezes... vale o chute na cara. Não, às vezes rola covardia, às vezes rola é, um jogo normal, entendeu? Às vezes, às vezes uh, tem cara que Que é só no Miguel tá ligado? Uhum. Que, aí tem cara que gosta de falar, né? Entendi. Aí é, tem todo esse lance, né? Mas é, eu, eu sei de tudo, entendeu? Quem acha que tá me enganando, tá se enganando. E já entendeu? rolou de, de, isso aqui já? Ah, é sadio, né? Tem, <laughs> é. Quero <laughs> cinco, nesse, cinco, minutinhos, depois, cinco minutinhos sem perder a amizade. Né? Não, depois nós se abraça e beija tal, mas nunca rolou tipo de porradaria geral, né? Mas já rolou muito é, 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 telefone sem fio, mas a gente depois se abraça e beija, abraça todo mundo aqui, eu amo todos. E nós, é, porque foi que a gente conversou até ontem mesmo, como que a gente vai... É, como eu vou odiar o cara da minha arte, que é meu irmão? Pode crer. Mas sentido, é normal, né? eu tenho um ego também, mano. Esse cara me ataca meu ego também, meus gatilhos, porque o inimigo é os gatilhos, né? Sim. Entendeu? Aí ataca meus gatilhos, aí eu dou a engatilhada, dou aquela tirada, daqui a pouco eu me coloco no meu lugar Essa de Essa parada novo. do ego, ela é foda. Eu tô conversando é. isso com a agora, porque... É, pô. Às vezes vem sentimento que você não quer, mas simplesmente você tá sentindo aquilo e você é. não sabe porquê, tá ligado? É, pô, porque eu não sou santo, entendeu? Uh -huh. Eu não sou santo, eu tenho meus gatilhos, entendeu? a gente e tem as nossas vaidades também, pra né? Caralho, cara? mano, eu sou vaidoso, eu fui chamado de narcisista, eu sou uhum. tudo. Eu gosto mesmo, eu sou um negro cheiroso, branco cheiroso, uhum. poder, tudo misturado, cheiroso, é entendeu? Aí, eu sou, porque minha mãe é morena e meu pai é branco, tá ligado? Uhum. Então essa miscigenação, então. Vira-lata. Os caramelos, caramelos. Eu caramelo, vira-lata, cara. eu, eu gosto, mano. Eu tomo banho, passo o creme, passo o perfume, pinto o cabelo. Não, mas é isso mesmo. Passo, eu tava... Uso o meu brinquinho, entendeu? É mano? isso aí. Eu, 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 é a minha essência, cara. Uhum. Eu tive brinco com 7 anos de idade, mano. Eu, eu falei, pai, tive acho o... que foi com 14, foi por aí. Eu com... falei pro meu pai, furou meu orelha aí, pai. Sim. Meu pai furou, ah, <laughs> <meu risos> pai Furou meu <minha> <laughs> Teu pai foi de boa assim? Meu pai tem, mano. Aí, é Meu maneiro, pai aí usa, é meu pai tem tatuagem, é tá ligado? É aí meu pai furou, eu lembro e colocou assim. daí. Eu falei, e aí, pai, tá da hora. 7 anos de idade eu tava na escola de brinquinho <laughs> Muito foda. Aí o projeto, voltando um pouco pro projeto, sim, aí. Sim. aí esses meninos, mano, é tudo pra mim, cara. Esse projeto é tudo pra mim. Aí o, o Eduardo, né, ele é meu amigo de, de, de trabalho também, uhum. ele trouxe a mãe dele, né? Que a mãe dele tava passando uns problemas no Brasil, né? É, e a mãe dele, Dona Verônica, um, um forte abraço pra senhora. É, a gente falou assim, tipo de já vu, né? Foi assim, cara, sua mãe vai vir aqui, sua mãe vai curtir a capoeira pra caramba. E a sua mãe vai se encontrar, velho. Cara, quando eu fiz o grupo das mulheres, né, pra se encontrar, as meninas começaram a fazer piquenique, cara, em casa, coisa mais gostosa, velho. Maneira. Na hora da aula, as mulheres traziam bolo, traziam é, suco. Antes de começar a aula, elas comiam. Quando terminava a aula, elas comiam também, tá ligado? Aí eu falei, cara, mano, olha a força da capoeira, cara. E essa senhora, ela tem uma senhora, ela fez amizade com as meninas da capoeira. Aí ela já tá fazendo os cleaners dela. 60 anos de idade. Uma guerreira tá trampando, irmão. Foda, mano. Tá trampando, mano. Feliz pra caramba. <laughs> <A> gente... Vamos <laughs> se encontrar pra nós comer o Mac Fion. Tá é. Tipo assim. Aí, velho. Tudo na capoeira, cara. E aí? Queirada, mano. É, porque é, é isso que eu falo pro pessoal. O pessoal tem que entender a essência uhum. da parada, cara. Ah, e também a responsabilidade que é, né, cara? Você tá porra, lidando com vidas mano, ali, cara. Porra. Você e... tá salvando vidas. Ali. Pra caramba, mano. E, e, e... e o que que acontece? Só que eu não posso errar. Pessoal, eu vou errar. Uhum. Eu sou ser humano, mano. E eu, eu sou novo, uhum. entendeu? Tá com quantos anos, cara? Nem eu de... tô com 33 anos. É, entendeu? a gente tem a mesma idade. Faço 33 agora. Então é, eu Mesmo sou de... novo, eu vou errar, dou cabeçada pra caramba, entendeu? Aí, às vezes, as pessoas ficam assim, né? É que. Sabe qual que é o, o que pega? A pessoa olha para você, aí a pessoa já. Ela faz uma leitura idiótica em você, né? Aí tem várias frases da capoeira que é boa, né? A maldade tá nos olhos, de quem, vê, olhos né? de quem vê entendeu, só que aí a pessoa fala, ah, esse cara toma bomba, não toma esse cara não sei o que, irmão, eu uso é, ergogênico sim entendeu, mas com acompanhamento médico eu já fiz besteira pra caramba sabe, tipo de é, sem acompanhamento médico, uhum. faço exame de sangue né? inclusive, tá com marmitinha aqui tenho mais uma surpresinha aí <laughs> <laughs> tem uma surpresinha é. vindo sem errar agora, eu não pesava comida, agora eu tô pesando mas tudo que eu faço é para capoeira, velho. Pode crer. Eu não tô incentivando ninguém a fazer nada, uhum. entendeu? Cada um faz, mas com orientações médicas, entendeu? Uhum. Porque assim, às vezes a pessoa olha assim para você, eu sou verdadeiro, mano. Eu sou eu, entendeu? Deu uma perdida aqui na vida, dei. Ah, mas... Coitado, coitado é. da minha mãe, da minha mãe se você souber, mas é isso aí, é. mano. Eu sou eu aqui, entendeu? Nunca Às foi nada você... pesado. Você tinha que passar por aquilo para poder aprender alguma coisa, é, ou porra. mudar alguma, alguma coisa. É, mas mas é, é nisso que eu ganho meus alunos. Sim. Quando meu aluno vem falar de uma parada, eu falei assim, irmão, você assim, eu já sei, velho. Sabe quem que me deu essa educação? Meu pai. Ó, isso aí que eu já fiz. Como você vai enganar? Uhum. É, não tem como. Eu até falo a brisa que é do bagulho, entendeu? Então, um, um aluno meu, quando chega em mim, fala assim, caralho, velho, é o papo é reto. Uhum. O papo é reto, mano. Não, não faço curva. Uhum. Entendeu? Então, eu, eu faço o que, que a pessoa, quando chega no projeto, ela se sentia à vontade, mano, ela se sentia em casa. No verão, os moleques estavam pulando lá no canal, eu falei, toma banho em casa. Os moleques coçavam a cabeça, como assim tomar banho na sua casa? Falei, toma e fica à vontade velho seja você irmão uhum. entendeu porque eu acho que isso é bem importante mas eu preciso de uma sede tá ligado não dá para trazer isso para minha casa porque uhum. o que, que aconteceu com a, com a minha vida é ver uma carga é, é, são é é vai e volta uhum. certo então eu estou trabalhando com as pessoas que elas estão precisando de ajuda, né? É e, isso e, que eu ia falar. E eu sou a esponja da parada, uhum. entendeu? É, você pega muito aquela energia ali, né? Cara? Exatamente. E existe, né? Uhum. Não, é, não é religiosamente sim, que a gente está falando. É... Não é... tem a ver com religião. Tá falando. Exatamente. É uma outra vibe. Exatamente. É outra vibe. Exatamente. Outra vibe. E aqui, pessoal, na Irlanda, quem tá assistindo o Brasil, aqui a, essa conexão, antes da gente começar o podcast, a uhum. gente falou sobre isso, uhum. né? Sobre a. É muito intenso, sim. né, velho? É muito intenso, velho. Aqui é tudo muito rápido, tudo muda. É, é e mano. É, é e, intenso e, mesmo, e, é. É. e tem uma galera da vibe. E quando começou o projeto, os meninos começaram junto comigo, o Forró, o THC, sim, sabe? Sim, sim, sim. Os meninos do Barba, os mais que a gente boa pra um, um grande abraço, um lindo projeto que eles estão fazendo caras da música, os são fode, sou mano, caras, eu sou Mano, né? sou fã, e, fã é. e a gente tá sempre, nós é muito conectado com essa parada de energia que a gente fala, sabe? Sim, sim. Eu até falei pra eles, só oh, se você, no começo, quando eu tava começando, eu falei, ó, oh, se você vê os braços cruzados, vocês falam pra mim de cruzar o braço, não sei que, quê. Pra gente ter sempre essa sensação, sabe, de manter a energia boa Pode ali, não sei que. Mas na época que eles começaram, eu tava assim, comecei, aí assim. ah, depois explodiu mesmo, sabe? Explodiu mesmo, as rodas, tal, as paradas. Aí o que aconteceu? Eu tava em Madrid agora, e a gente tava fazendo a roda lá à noite. Uhum. Tem as pessoas que gostam e tem as pessoas que não gostam. Mano, eu perdi minha casa, irmão. Eu tava em Madrid, denunciaram lá, velho, entendeu? E, na verdade, eu não sei qual o problema que meu landlord tem lá, né? Que já tava dando alguns problemas, né? Uhum. Já, meu landlord já tinha uns problemas lá, né? Uhum. E eu tava em Madrid, meu landlord ligou pra mim e falou assim: ele é meu amigo, gente uhum. um boa pra caramba, ele sempre sim, me sim. ajudou, não, não tenho nada, grande abraço bom. ao Renato. Ele chegou para mim e assim: Wesley. Você sabe de alguma denúncia? Eu não sabia de nenhuma denúncia, nada, porque já estava com os problemas. Uhum. Mas eu fui ligando os fatos, deve ser um, um, um tudo, né? Um, uhum. tudo, né? É, um dos vizinhos lá tava reclamando por causa do barulho, né? Nove horas da noite, cara. Puta, mano. Nove horas da noite, velho. Até entendo, eu conversei com, com, a, com o pessoal da Garda, uhum. que é uma área residencial, Nunca é novo até pros irlandeses aqui, Entendi, sabe? para pode crer. Aí eu tava em Madrid e meu Landlord foi e mudou, mano. Eu falei, mano, não pode mudar, eu confio em você. Uhum. Cara, eu tava lá com meu mestre, velho, em Madrid. Depois a gente ia pra França, né? Tinha bastante aula na França pra gente dar junto uhum. aula. E, mano, meu Landlord fez minha mudança, velho, tá ligado? Eu não sabia nem pra tipo, onde eu tava indo aí. Depois ele me ficou. Era uma casa que eu já morava, mas no fundinho. Uhum. Aí chegou lá, mano, lá é muito úmida a casa, Putz. mano. Aí minha roupa embolora. Esses dias agora. Inclusive agora, né? Eu já tava me organizando pra ir pro Brasil, né? Uhum. Que meu mestre tinha perguntado se eu ia ficar. Com certeza ele queria trocar minha graduação agora em, na França. Uhum. Foi emocionante, cara. Meus amigos tocando, chorei pra caramba. Sabe a essência é, ali, sabe? É. É, na, em Madrid foi bem simples assim. Foi mais, tipo, reencontrar é, os amigos. Uhum. Brinquei pra caramba com meu mestre. Mestre, o senhor é um exemplo pra mim. Mano, meu mestre dormiu comigo no tatame, irmão cara. O meu mestre foi se apresentar, a gente fez uma roda de apresentação, né? Estavam uhum. os outros caras lá, né? Ou o que, que é um título de mestre, né? O meu mestre foi falar uma história dele de capô de vida. O meu mestre chegou a ministrar aula para 70 professores, irmão, em São Paulo. Que isso, velho. Maluco é brabo, mesmo. é E o cara dormiu comigo no, tatam, no ringue. Nós dormimos. Eu falei, ô mestre, eu, é, que eu tava ficando na casa da aluna, só que ficava muito longe uhum. e eu queria malhar, né? Eu queria treinar. Sim, sim. Eu falei, mas eu vou dormir aqui, que fica mais perto para minhas coisas. Eu falei, vou dormir com você. ele tinha uma casa lá. Pra ele ficar, ele ficou comigo no tatame, cara. Aí a gente ficou três dias no tatame, no ringue, no uhum. ringue, não tinha colchão, não tinha nada, negão. Dormimos lá. Aí de lá, nós fomos pro, pra França, aí os meninos lá estavam com, com umas aulas pra gente dar, a gente deu uhum. as aulas lá, a gente comeu pra caramba, <laughs> se divertimos bastante, né? Uhum. Quando eu tava de dieta, né? não de dieta. Eu curti com o meu mestre. E na França foi uma experiência muito boa do. Olha o que a capoeira traz, cara. Eu fui num zoológico de refúgio de animais, cara, que o pessoal tem lá. Uhum. Os animais felinos, cara, são os que mais sente, velho. Caramba. Mano, eu vi o tigre, velho. Eu tive vontade de chorar, velho. O tigre pegando o um frango assim, velho. Esse, assim, ó. Olhando assim, que eles tiram é, os, os animais de pessoas que são ricas, tá ligado? Hum. E eu, eu me senti mal, porque eu olhava assim na internet, disse, oh, que da hora o cara hum. contigo, mano. Não é da hora. Não é maneira. Não é. Não é, não é. é. Não é velho. Olha como... E quem que me ensinou? Capoeira, irmão. <laughs> um grande abraço, ao açaí o vermelho, que fez esse evento lá. São franceses, cara. Os caras têm mais de 20 anos de capoeira, cara. Tirado, velho. É, nós somos. É... Eu sou a nova geração e os meninos são as novas gerações de professores, uhum. né? Nós somos a nova geração de professores. E essa geração que eu tô vendo de novos professores, né? A pessoa, o pessoal que tá mais maduro, uhum. que viveu, que sofreu na mão de outros professores. A gente é a gente é homem hoje, cara. Uhum. A gente é pai de família. A cabeça já é outra, já. É... Cara, então o que que acontece? As pessoas não enganam mais a gente, uhum. entendeu? E, e a gente tá trazendo a essência da parada que o meu mestre tá trazendo, tá ligado? Então, as pessoas têm que tomar cuidado, velho. Principalmente, eu vou falar pra galera brasileira, que acha que sabe. Porque o capoeirista, ele acha que sabe. É esse gringo aí. Eu já escutei de companheiro de treino. Eu fui esse gringo aí, velho. Ele tem mais de 20 anos de capoeira. E às vezes ele se dedicou à arte mais que você, hum. cara entendeu? Eu acho que falta bom senso, cara, nas pessoas, velho. respeitar, velho. Às vezes a gente tem um defeito de achar que sabe, velho, respeita, mano. Pisa no pezinho, é, assim, na que... ponta do eu pé segura. e segura e vê. Pô, mano, eu aprendi tanto com os caras lá, velho. O Vermelho e o Açaí, cara, eles fazem um trabalho tão lindo lá, velho. O Vermelho, ele tem contato com o pessoal do, do time de futebol lá, que o Marquinhos joga, que o Neymar joga. PSG. Precisa. exatamente cara os cara faz a apresentação pros os cara muito velho foda. entendeu nós fomos lá fizemos um ele dá ele dirige uma hora com a van para dar aula no subúrbio de graça cara, muito foda não sabia que a capoeira tava tão assim filtrada e na... ele é europeu, europeu aqui na Europa não sabia cara. europeu puta tem uma puta de uma casa bacana com a esposa e o cara investe na capoeira, assim, o amor que tem na capoeira foi emocionante, velho. O evento foi emocionante, trouxe muita coisa boa eu e o meu mestre, a gente aprendeu muito. Uhum. O falamansa se formou amestrando lá, foi linda a formatura, uhum. da... grande abraço falamansa, foi lindo, entendeu? Então, cara, olha a riqueza da capoeira, cara, da arte, entendeu? Sim. E uma coisa que eu peço para as pessoas é, mano, cuida mais de um capoeirista, velho, que tá, que tá Levando a arte a sério, tá? hum. não ataca não, velho. Entendeu? Não ataca não, que você tá matando uma coisa muito boa, velho. Tá matando uma coisa muito boa. Porque, assim, a arte, ela desconecta a gente é, da maldade. Sim. Entendeu? Eu, eu mesmo, eu dei uma vacilada. Eu, eu fui lá, tava no. Família, não sei o que, deu uma, deu uma abertinha no coração, tá ligado? É. Aí eu falei, não, deixa eu fechar de novo, deixa eu fechar de novo, entendeu? Senão... Eu tava muito invulnerável, entendeu? Tá aí uhum. eu deu um, clac, Fechei de novo. Falei, Sim. opa, pera aqui agora, aqui ninguém entra mais assim, não, entendeu? Aí eu, nós, eu mudei pra casinha lá, aí eu tava com os planos de ir pro Brasil. Aí deu tudo errado, né? Porque assim, é, eu vou ter que trabalhar, fazer é, as coisas acontecer Eu tenho uhum. direito a umas coisas minhas que estão acontecendo, graças vai, a Deus, muita vai, oportunidade aparecendo vai. agora. Aí eu falei com meu pai, falei com o meu mestre, falei assim, ó, oh, pai, Mestre, tava tudo certo pra mim, não vai dar pra mim mais, porque. Eu preciso cuidar da minha vida, né? Não dá mais para viver de, de emoção, né, velho? Pô, vai ser irado. Meu mestre vai trocar de cor, meus amigos vão se formar. Morrendo de saudade do pessoal do Brasil. Boa formatura para vocês, amo todos vocês. Minha energia tá aí com vocês. Mas a gente tem que fazer nossa vida, é. né, velho? Tem que fazer. Agora acho que vai ter que sacrificar algumas coisas. Exatamente. Né? Aí, agora em novembro, deixa eu falar aqui a galera que. É, agradecer o pessoal que tá apoiando a gente aí. Ah, sim, sim. É, o, o Neto da Padoca tá dando uma força Bravo. pra nós. o Thiago da Seda. Os Churros do Lulu. O Panda, né, do Sushi. A King Nutrition do Marcelo e o Paquito. A Pizzaria Paulista. Four Friends. Ah, moleque. Encontramos cara lá de é, China pra, pra caramba. O Brian da Real Eventos, ele sempre ajudou. Sempre fiz o brasileiro com o Brian. Qual, ele é dá qual... O Brian, ele é um irlandês, casado com a Raquel. Gente boa para caramba. Qual o nome do negócio de eventos dele? É Real, né? Real Acho que eu já ouvi falar. Gente já, fina já pra caramba. O, a o meu chefe vai me ajudar no, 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 com, com o jantar do pessoal que eu vou estar tá trazendo. Mirado. O Falcão, menina aí que tá sempre apoiando a gente. Ah, o Léo, o Léo sempre me salva, é, O mas... Léo é bravo, mano. <laughs> O Léo, Léo é Movie, Barrio, Barrio, Léo, Barrio. Léo, Léo ele... Não, o Léo, o Léo só, O Léo dá move More. Ah, move o Léo, More? Léo, Não, Léo, que eu porque... tô Léo. O Léo tô quebrado, o Léo vai lá consertar. <laughs> o, o, o Igor da, da Eat to It, ele vai dar uma força pra nós. O Sampa Food Alexandre sempre dá uma força pra nós também. E o meu gerente sempre me ajuda também, o Matheus, ele é polonês lá, uhum. dá, dá sempre uma força pra nós, entendeu? E é isso aí, cara. A gente, a gente vai aprendendo com as coisas e eu vou agradecer agora, em especial, né, a Lê, né, a Diamantina, que foram as meninas que eu comecei tudo aqui a uhum. Lê. A Lê agora tá focada na dança, tá fazendo um espetáculo lindo. É. é eu quero trazer ela aqui eu é, tenho falar com que, ela. ela. Ela tá fazendo um espetáculo lindo agora, ela tá focada na dança. E a Marcela do Five Lamps, né? A uhum. Marcela agora que introduziu a gente no. Ela sempre quis... Marcela, muito obrigado, Marcela. A Marcela luta há anos pra pôr a capoeira no... Que maneiro, no, ah. no, Na Double City Council. E agora eu, a gente tá dando aula pela Double City Council. Pô. Nas escolas, eu dou aula nas escolinhas, né? E deixar bem claro pro pessoal que não é o meu trabalho. Entendi. É minha essência, cara. Uhum. Entendeu? Ó, eu faço porque eu amo, cara. Entendeu? Mas o que tá pagando as contas é o segurança. É segurança <laughs> Olha, o tatu, eu sou segurança no hostel. O tatu é Pigmeno e o tatu é Deliveru, velho. entendeu? Então, esse aí é só para, né? Eu, eu pago, eu compro meus instrumentos, pago minha viagem, entendeu? Uhum. Muito obrigado, Marcela, do Five Lamps. O Bruce é, o, é um dos nossos chefes da, do W Câncer, Ele é irlandês. Uhum. Ele tá fazendo uma corre para gente. Ele que arrumou espaço lá agora eu dou aula de segunda, quarta e sábado no Baile Boque, né? Uhum. É, segunda, segunda e quarta às oito, às nove da noite. Agora é livre. Antes da pandemia tava com limite. E o Luiz e a Valéria, em especial também, que são da AMB. O Luiz, cara, é muito gente fina, cara. O Luiz <laughs> Ele arruma as escolas. Ele é professor de português. Até uma dica para vocês trazerem aqui. Uhum. Ele, a Marcela, valeu, legal, é um legal. Eu manda. Pô. Não, eu quero vários contatos é. de pessoal todo aí, velho. Ele é professor de <laughs> Já por, gente boa. Ele é professor de português e ele divulga a língua portuguesa aqui, né, nas escolas irlandesas. Ah, oh, legal. Aí ele tá levando a gente da capoeira para tá divulgando ah, a que arte. Irado, tô... É porque a capoeira ela é manifestadora da língua portuguesa na Europa. Sim, sim. O gringo ele toca e canta, para né? As não e vai, e vai que vai. Entendeu? Tatu, vamos de... dar uma pausa pra gente dar uma mijada? Bora. E a gente volta depois pra, pra responder as perguntas e continuar esse nosso papo. Tá lindo. Um tá minutinho é tá? pra gente Tô dar uma mijada, dar a descarregada e um minutinho a gente já volta. Beijo, tá tamo então, junto Tamo no três, palbezinho? Um, two, três. Uma fidão. Não, aí. pode comer não Pode comer sem, sem pressa, mesmo Pode de boa. Uhum. É papo de bar, tá comendo no bar uhum. e vai falando boa. no bar. <laughs> Zum, Capoeira, mata. Sim. Mata mesmo? Mata, né? Comei, comei, come, come, come. <laughs> aí, uma Tinha uma época na, na escola que teve apresentação de capoeira. Aí os caras tava com faca. Aí tinha um maluco também que estavam falando que tinha um, tem uma. Não sei se é a modalidade que se fala. O cara usa, bota a faca no, no pé também. Navalha. Navalha, né? Aí o bagulho é bravo já. Tem uma colherê, né? A dança guerreira. Hum, sim. São quantos, são quantos tipos assim? Tem, é tipo de capoeira que se fala? Tem a regional, uhum. né? A Angola. A capoeira. São... são estilos, né? Que são falados, né? Uhum. Aí, a primeira que veio, veio a capoeira angola, né? Que o pessoal tem... Deixa eu botar mais água aí. Uhum. O pessoal fala que a capoeira angola, a capoeira lenta e tal, não é nada de lento, não. Capoeiragem, irmão. Entendeu? Quem é amante da capoeira? A capoeira angola é a mãe, né? Uhum. A primeira. Aí. O Messi Pastinha foi uma das referências, né? Mais na mídia, assim, né? Mas antes do Pastinha tinha vários, né? Da capoeiragem de rua, né? O pastinha ele organizou a questão do uniforme e tal. Mas tinha os Mestres das Rodas da Rua, né? Pode crer. Capoeiragem e tal. Aí o Messi Bimba, ele criou um método de ensino e ele falava que a capoeira é, a Angola estava muito puxão ali tava estava devagar. Aí ele criou a capoeira regional baiana, né? Aí, ele, aí por isso que é o nome capoeira regional. Uhum. Aí criou as sequências de bimba, né? Uhum. Mas para ele fazer essa metodologia, ele teve alunos, né? Com formação acadêmica, ah, que foi, entendeu? Ah, pode crer. Foi, aí foi esse. Então foi meio que a junção da rua com um a faculdade, sei lá. É, é. Mas aí o mestre bimba ele desafiou outros lutadores também, pode entendeu? Crer. Aí ficou mais em pé trocada, né? Entendeu? Sim, sim. É que eu já vi umas lutas assim de competição de capoeira mesmo, que as é umas porradas sérias mesmo. É. Os caras vêm lá no. Uhum. É muito foda. É... Desculpa, pessoal, aí que eu tô comendo, que eu tenho um, ah, é. um projetinho novo. Eu sou um atleta, tem que se cuidar, é, né? Mas que... se cuida. Né? <laughs> Valeu, Eduardo, meu preparador físico. <laughs> tem um projetinho novo. Aí, no projeto veio aparecendo um pessoal, e eu já dava aula também. É... Eu ali a Diamantina, uhum. aí o Chico, a gente gradou Chico Baiano, um capoeirista baiano aqui, gente fina, músico, muito inteligente, ele trabalha em TI também, um abraço, Chico, é meu parceiro. É... Aí apareceu o Tatuzinho, que ele foi lá, ele também é velho de capoeira, o Maculele Maculelê é o um flow especial, o Maculelê, cara, ele, ele nasceu com. Com o cordão umbilical dele, que enroscou o pescoço dele, né? Uhum. Aí ele tem alguns problemas, né? Tipo, motor, né? E mesmo assim ele não desistiu, cara, entendeu? Eu vou reconhecer você, viu, colher Não esquenta, não. Que e as aulas, todas as minhas aulas eu passo só pra ele. para ele ganhar dinheiro. Uhum. Porque para mim é mais que justo, entendeu? Que nem amanhã. Um grande abraço ao Mestre Balu, né? do grupo rápido de arraia eu vou dar um curso para ele em bibal eu viajo amanhã cedo foi através desculpa foi através de uma aluna dele que ela veio visitar o projeto cara olha que bacana ela, uhum. ela veio no projeto ela veio na irlanda trabalhar uma espanhola aí ela oh você visitou lá foi foi, foi engraçado um, um amigo meu me ligou né a capoeirista o beto um grande abraço beto é, parceiro do bob ele me ligou falou assim, Tatu, o Mestre Balu quer falar com você, cara. Eu falei, Mestre Balu, mano, mas o que, que eu fiz, né? <laughs> falei, cara, quer falar com você? Não, mas é resenha, mas vai lá que é na boa. Aí fui falar com o Mestre. Falei, Mestre, tudo bom? Falei, Tatu. Minha aluna me chamou pra tomar um café, cara, pra falar de você, cara. Eu falei, pô, Mestre, como, tá tudo bem, eu desrespeitei ela, não. Uhum. Ela foi muito bem do seu trabalho, entendeu? O grupo que você faz com as mulheres aí, entendeu? Minha aluna já é velha de capoeira, já é uma mulher de idade também, vivida, Caramba. e ela falou que quando eu fizesse o um evento, se eu poderia trazer você na capoeira aqui para ministrar uma aula pessoal, porque o pessoal uhum. precisa né, ter essa essência sua, sentir que é mais ou menos o mesmo pensamento. Cara, eu amei, cara, esse projeto é minha vida, cara, entendeu? Que é, eu perdi várias viagens aqui na Europa por condições de documento, você uhum. sabe como funciona sim, nosso, nossos Nossa três que... anos, é. né? É, por isso que eu falo pra galera andar pelo certo, hum. né? Nunca que eu andei pelo errado. Mesmo você andando certo é foda. Eu fiquei um ano sem visto, cara, por causa da pandemia agora, de Sem poder sair. Sem poder sair, ainda fui escutado, que foi assim, enrolado. Foi isso assim, dependência de mim, né, é. cara? Mas graças a Deus, agora eu desenrolei muita coisa, tá bom? Hum. <laughs> Veio tudo assim, ó. Deus abençoe. Só véio. multiplica, só é. multiplica as bênçãos. É, só, mano, graças a Deus. É isso aí. Deixa, vamos, vamos pras perguntas, meu irmão? Bora, mano. bora. Então, vamos ver? Bora, bora. bora mensagem. E tem um Brunão também, mandar um salve pro Brunão. O foi pro, pro Brasil agora ver a família dele, apareceu no projeto, um cara gente fina veterinário. Forte abraço, Brunão. É nóis. Sal Rondon, hello, deixei meu like aí. Obrigado pelo like. Tamo junto. Eu andir, boa noite, meus lindos. Boa noite. Hum. É, Karina Costa, bora, pé quebrado. <risos> <risos> Simona Dragotta, Bora, Tatu. Bora. Gabriel Cardoso, grande mestre Tatu, me fez enxergar várias coisas na vida. Só luz. Aí, o Gabrielzão. O oh, cara mudando a vida das pessoas. É né? mas... Tatuzinho. Bom, Alexandre né? Amarante, o contador brasileiro. Axé, Tatu, complete a frase. Zoom, zum, zum. zum. <laughs> não mata, não. É. <laughs> o, que, o que não mata engorda, é, entendeu? É, tá... <laughs> Aqui, ó, brincadeiras à parte. Eu gostaria de saber um pouco mais sobre a história por trás das canções. Grande abraço a todos. Quem? O tem. Alexandre Amarante. Atrás das canções tem o desafio. o desafio? Também tem o desafio. Depende, né? Tem várias. Por, por trás da canção tem várias coisas. Uhum. Por trás da canção a gente aprende a história do Brasil? Sim, pode crer. Entendeu? Eu aprendi muita coisa que eu não aprendi na escola com a capoeira. Né? A canção ela é o quê? Tipo, ela é uma história contada e aí você. Joga capoeira no, nessa, na canção é isso. Tem não? umas regras né. Ah, tá. é, tem no jogo de Angola é, começa com uma ladainha ou uma louvação né depende uhum. ou um grito né tem um grito também Entendi. Tipo, como se fosse um grito de guerra sabe uhum. e só o jogo ele só dá o start ou o berimbau descendo ou depois da louvação né Entendi. a louvação e é viva meu Deus uhum. E, viva meu Deus calma. Aí quem são das religiões Tem gente que fala que a capoeira não mistura Cara, é bem Delicado conversar sobre isso, sabe Porque é. tipo assim, a partir do momento Que é um esporte, uhum. certo Isso é, é um uhum. esporte Só que traz muita coisa do negro, né uhum. Que é o, o batuque, né uhum. A música, né Então Sim. tem um ritual Tem a magia, uhum. entendeu Tem a cura eu falo a cura, entendeu? Uhum. Você você conecta ali, entendeu? Então tem tem muito conflito, né? Que o pessoal que é, eu não, não não sou contra nenhuma religião, uhum. respeito todas as religiões. Só que so, são muitos assuntos discutidos porque por exemplo assim, o pessoal jogou muito tempo capoeira, depois vira evangélico e depois não canta mais as músicas da capoeira, Entendi. entendeu? Assim para quem Gosta ali da capoeira, aquele negócio da, da, da conexão, sente um pouco desconectar. Entendeu? Uhum. Porque assim, o cara que é da capoeira, que ele tá desprendido de algumas coisas assim, ele canta as coisas de Deus, tá ligado? Uhum. Tipo assim, tudo que Deus toca vira ouro, entendeu? Uhum. Eu canto as coisas de Deus. Agora. Ele não pode cantar. Eu ganhei Tata que Tá ligado? E quem perde é Capoeira. É. Né? é. E acho que quem perde é ele também, porque. É, não é questão de religião, né, cara? Você poder cantar uma música tão bonita só porque fala uma coisa Exa diferente. Exatamente. Sabe? Aí tem essa parte que, é. que, que, da religião que tem esse conflito. Sim, sim. E também tem a parte do desafio, entendeu? Eu desafio você. Entendeu? Uhum. Às vezes o cara O cara que é mais velho, entendeu? No projeto, cara, meus alunos tá muito adiantados Eu até tava falando com o meu mestre a respeito É embaçado eu dar a primeira Graduação para os moleques Porque o cara que chega lá, irmão Velho de capoeira Querer desafiar os moleques na, na música Os moleques vão saber Corda crua é. Eles vão saber, esse cara tá com uma intenção Porque eu Eu, eu dei assim para os assim Que o, o, o caminho. Eu, os mais sabe sabem, velho. Uhum. Eu tive uma ideia com um aluno meu recentemente. Ele falou assim: pô, professor, pô, o cara tava me tirando já na música. Eu falei: filha não me aprendeu, entendeu? Eu gosto. Entendi. Eu gosto, entendeu? Então tenho Ah, então dá pra o cara tirar outro na música? Na música. Na música. Muito louco isso. Eu falo pra você: show, show, meu canário. Meu canário é cantador. Eu já mandei o papo pra você, entendeu? Eu não entendi nada, mas. Xoxô, <laughs> meu canário, vai embora. Vai embora, é. Entendeu? Aí, meu canário é, tipo, que é cantador, você não embora. canta porra nenhuma. Ah, entendi. Entendeu? Tem várias, tem vários. E o menino chorou. Você tá chorando, entendeu? Entendi. Entendeu? E para que, tipo assim, é a maior canção bonita e tal, assim, mas. Exatamente. Tem que estar tá ligado. Tem, muitos, tem muita gente que fala que essa música Paranaí, né? Uhum. É Paraná, né? Aí tem gente que fala que foi quando o Messi Bimba foi lá, né? Pra... pra, pra Pro Paraná, uma homenagem. Uhum. aí tem uns que falam que é homenagem ao mestre Paraná, né? Tem várias coisas. Cada um conta uma história, uhum. né? Mas tem uma história atrás da música, uhum. entendeu? Uhum. Tem várias, várias Muito de foda. música são fora. Irado. Irado demais. Eu não sabia dessa de. É, de já cara assim. Uh. É. Quebra jereba, quando canta que põe é Morre a <laughs> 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 é, dance and piano. Acho que é a Meeting. Obrigada, Tatu. É Miriam, é. Miriam, um forte abraço, Miriam. Eu amo a Miriam, porque a Miriam ela tá todos, eventos, todos os ela eventos, ela tá divulgando, é. velho. Eu tenho um carinho especial por ela, é, cara, ela porque, é tipo assim, ela é uma pessoa que ela, ela se preocupa, cara. Sim. Ela se preocupa, ela quando eu faço alguma coisa, for assim, tá tudo Miriam, muito obrigado, viu? E tato, ela é mal ligada em é. tudo. Eu em pego tudo. no pé dela com o horário. Independente <laughs> que eu amo ela. <laughs> Chegar cedo, viu, menina? Beatriz Dili. Cadê meu abraço? Tatu. Tá, tá, tá dado, hein? Tá aqui. A Bia. a Bia dá uma força também pra gente lá. Aí, ó. Beatriz Dili. Tatu é um grande exemplo de persistência. Mesmo nos momentos difíceis, ele respira e busca seu equilíbrio para se fortalecer. Ah, tem e que... o filho dele é a criança mais linda desse mundo. Fionzão. <laughs> Paulo Sérgio Corrêa da Costa Júnior. Esse cara merece tudo. Abençoado por Deus. Ah. Fabrício Bedesky, acho massa as músicas da Capoeira. Pode falar um pouco sobre as músicas, de onde elas vêm? A gente acabou de falar, né? É, é, depende, também tem músicas que vêm de, de, é, da região, né? Tem, hum. Cada região canta uma música, né? É, tem que, e, e a inspiração, né? Não é tão fácil escrever música. Ah, imagina. É, se inspirar, porra. Eu, eu, graças a Deus, eu convivi com o Fala Mansa, ele trouxe o Fala Manso, ele, ele é compositor hum. que ele, foi emocionante o, a formatura dele de mestrano, que ele tá passando um momento de depressão também, né? Bem, bem profundo, assim, a gente uhum. tá trocando uma ideia. E nós, assim, né? O Caveira da Grécia, um forte abraço pro Caveira. O Caveira foi assim, tatuou, não parei de treinar a capoeira, tava falando Fala Mansa. Uhum. Foi por causa da música do Fala Mansa, não fez eu desistir da capoeira, né? Aí o Fala Mansa falou que ele tem uma arma e não sabia, né? Um remédio, né? Aí foi, assim, ele vai começar a usar pra ele, né? Esse remédio, né? São as músicas dele de, de inspiração, tá ligado? Foda. Foda, velho. Muito véio. foda. <laughs> Olha o tanto de coisa que a capoeira tem, velho. Muita coisa. Nossa, total. Muita, Muita coisa. É a arte, né? Ela é. É, é bacana conversar com você, que você também é da arte. Aí a gente tá no olho. Aqui eu consigo olhar no seu olho, a gente vê a áurea, né? Nossa, aqui, Sim. né? Trocando a ideia, né? Conectado. Passou a hora aqui, que a gente nem viu, né? Nem viu, passaram quase três já. <laughs> Que bom, cara. É, Fico muito feliz. Eu disso, também. Pô. Surreal, mesmo. Era pra acontecer, né, negão? Sim. É a missão, né? É isso aí. Não, é. A missão. está gente tá parada é mesmo. <laughs> é a missão, velho. É. Stephanie Bezerra. Aí. Tá. Andorinha. Arte de um tag. Diz aí, meu bom. É verdade que em noite de lua cheia, segurança trabalha dobrado? Cara, vocês falaram, falaram isso aqui pra mim mesmo. Pra que minha. em noite de lua cheia. Meio que... O, os mistérios. É, acontecem um uns bagulho não. meio esquisito na noite. Cara, eu vou eu vou falar uma coisa para você. Eu sou bem conectado, assim, espiritualmente, né? Não sou batizado em nada, uhum. né? A minha minha religião é capoeira, né? Aprendo muita coisa com a capoeira. E todo Halloween, velho, eu sentia muita é, angústia, adrenalina. Senti muita ansiedade, muito. E a galera que trabalhava comigo, até os staff, os floor, também sentia essa parada também. Uhum. Aqui, né? Só que aí, como eu conectei bastante com a capoeira, e eu fui lá na, nessas viagens, eu tava com o meu mestre, esse mês, cara, é o um mês... meu, meu vou falar pra você, esse... esse, Depois da minha viagem, desculpa, e depois que eu abri o projeto, eu tô vivendo a Irlanda, velho. Eu amo a Irlanda, uhum. velho. Eu amo a Irlanda e todos, e todos os mistérios da Irlanda é só bênção. É. Esse lugar aqui é muito bom. É só cara. benção. É é só benção. É mas bom. tem sim. Tem sim. Tem uma, tem, sim. É, tem uma pegada. A, o lance é ter bom senso e respeitar. Eu acho que se você desrespeitar a natureza aqui. É, é igual a capoeira que a gente fala, né? A capoeira ela dá, mas ela tira. Sim. Entendeu? Então eu tô bem conectado com a Irlanda. Eu vim aqui na Irlanda, eu ajoelhei e agradeci, velho. Toda a vitória minha aqui, eu agradeço. Teve uma vez que eu tava lá em Carrick Miners, um toró da porra, só eu e o mato, e eu, as pedras ajoelhei eu e eu agradeci a chuva torando na minha cabeça. Ah, quantas noites eu agradeci, sozinho? Antes Ajoelhar. Eu trabalhei no Café em Sene, na uh -huh. aqui. Cara, tinha vezes que eu tava voltando 7 horas da manhã destruído, mano. Destruído. Três bares subindo uhum. aquela porra toda. E batia naquele cansaço, assim, eu falava assim, cara... Olhava pro céu, assim, de manhãzinha, assim, passando na grata, eu falava assim... Cara, graças a Deus, por estar tá vivo, velho. por estar é, tá podendo mano. trabalhar e tá é. voltando pra casa. Agradecer. Eu, eu... A tudo dá graças. É, a eu, tudo eu, dai graças. Eu... Eu, eu... Eu, às vezes, eu... Agora é que eu tô de dieta, né? <laughs> Mas eu vou no Burger King, sento no O'Connell, na estátua lá, olho pra estátua e eu só agradeço, mano. A rua, mano. Faça mó filmão, né? A na rua... Cara... A rua a noite... Por isso que eu não largo da noite, eu acho, cara. É. Eu acho que minha essência tá na noite também, sabe? Quando eu voltei agora no trampo à noite, mano, meu coração bateu forte, mano. Gostoso, uhum. sabe? É muito certeza. louco isso, né? Porque, é. assim, trabalhar na noite é. é pesado. E tem umas pessoas é. que realmente gostam, assim, se sentem... É. Como você tá falando mesmo. Mas não pode é. ser tão intenso, né? O que, o que tem que acontecer é o seguinte, é respeitar, né? É respeitar a natureza do seu corpo também, né? Eu aprendi aqui, entendeu? Uhum. Então eu tô... Eu tô de, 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 Tipo, eu tô diversificando bastante coisa. Eu, eu faço. Eu falei pro meu chefe para me ficar só alguns dias no hostel. Uhum. para pegar a energia lá. Aí um pouquinho na PIG, pega um pouquinho de energia, um pouquinho na capoeira, um pouquinho no uru. Aí eu vou fazer de uru tudo é um pouquinho. Uru o quê? Deliver, ah, tá. Tá, tá. De tipo. tudo um pouquinho. Uhum. Né? Aí você. Ali você já faz o seu seu, seu orçamento, né? Não, não, uhum. não vai ficar ricão, mas dá pra se virar, né? sim, sim. E sim. ser feliz, né, mano? E, e tem um tempo para você. Por isso que eu tô falando pra você que agora eu tô lutando pra ter o espaço da capoeira. É, eu amo meus alunos, mas eu não, eu não vou mais trazer para minha casa, né? Sim. Porque eu preciso dormir, eu preciso não descansar é, para eles. Você um, tá um tá momento seu também. É, cara, eu preciso. Você precisa é, ter um momento que você precisa assim se, sei lá, se afastar de tudo. Assim. É, principalmente todos, né? Os é. graduados, tudo. Sim, eles sim. ficam olhando assim, pô, doutorazinha, não levo mais, hein? Não <laughs> tem mais casa. Entendeu? Porque. É, a casa eu, é teu canto, né? Ali é teu mundo. É, Aqui é o mundo do tatu. Ali, eu e voltei com. O meu, é inviolável sabe? Eu, eu, eu voltei com outra mentalidade dessas viagens, uhum. tá ligado? Porque. É, nem todo mundo sabe separar. Pode crer. Entendeu? É. Nem todo mundo sabe separar. Então, já para não acontecer isso, eu já tô separando a água e o óleo, entendeu? Uhum. Então, na minha casa não pisa, velho, mais. É. Tá e chega também, acho que na nossa idade, assim, a gente já começa meio que a selecionar, né? É. Muito assim. É, né? e, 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 e não é nem porque o cara não é gente boa. Não. O cara é gente boa para caramba. Sim, sim, mas. Mas eu não quero mais. É. Né? Eu não quero mais. para pra... certos momentos você tem aquele, é. aquele grupo de pessoas ali, para outros momentos você tem outros grupos ex de pessoas. Ex exatamente. E... Ó, que nem assim, meu primo veio aqui. Meu primo passou em Madrid, depois ele veio me visitar. Eu falei pro meu primo assim: vamos pro cinema? coisa que eu não fazia mais, uhum. tá ligado? Fui com meu primo pro cinema, cara, foi tão gostoso, cara. Parece que você desliga. Sim aí você volta 200% pra para aquela outra é. parada tá ligado é muito fã isso. e é. eu tenho com vários projetos assim eu quero é, pegar um dia eu sou eu amo moto cara entendeu eu uma moto grande entendeu só rua favela <risos> <risos> e e é a minha meta é essa né pegar uma moto grande aí um final de semana é um né vamos ali tomar um ah, café tomar dá um rasgada ali entendeu velho. Pô, ou um amigo tem uma moto, pega e some um final de semana eu tenho meu filho, né eu uhum. dei... cara, eu gosto de assistir desenho com meu filho cara. ah, mas eu isso go... é importantíssimo eu filho. gosto de assistir desenho com meu filho, velho tá ligado então, esses, essas coisinhas carregam a gente, aí quando é, você tá numa parada dessa de lua cheia de... você sente a energia, porque você não tá distraído, cara pode crer porque muita informação, muito problema dos outros, velho, você fica dentro de uma bolha, você fica todo perdido, cara. Uhum. Entendeu? Então, eu tô reparando que eu tô ficando mais maduro nessa uhum. parte, sabe? Não tô mais na emoção. Pode crer. Tá ligado? E, e tudo isso que eu tô falando pra você eu pra indicar capoeira, mano. Uhum. Tudo, tudo isso, tá ligado? Me blindar mais, que a gente fala, né? O corpo fechado, uhum. né? Corpo fechado é isso, né, velho? Eu não trago mais. Capoeirista então, mano. Tenho que conhecer. E olha lá, irmão. Eu peço desculpa a todos os meus irmãos, mas não vem, mano. Como é que mas... fica... Desculpa, como é que fica a tua cabeça? Quando tu chega tá. em casa, assim, depois de um diaço, assim, de treino. Depois de falar com, essa, com um monte de gente, assim, passando... Você não dorme. Você des... ah. não dorme. Eu não durmo. Por isso que as pessoas perguntam por que eu não durmo. Adrenalina, mano. Você não dorme. E principalmente se a roda é boa, assim. As coisas são é boas, mano. Mano, você mexe com muita coisa, né, mano? É o tambor... É o, é o aço, é a adrenalina. Eu me machuco para não machucar meu aluno. Olha, meu irmão, como que tu ficou? Aqui, uhum. ó. Agora eu jogando com o Luca Luca. Vou, vou, vou pegar você. Tô uhum. brincando. Pé quebrado. Entendeu? Então, aí assim, você não dorme, velho. Adrenalina. Mas eu aprendi tudo isso com o meu japonês, meu mestre, velho. Lá, agora essa viagem que a gente fez, uhum. mano. Porra, velho. Foi foda. O mestre tá tudo. Desliga essa música aí, velho. Senão, não vai dormir. Olha o ritmo que é. E coisa que eu não. Porque, assim, eu sou fanático. Então. Eu colocava o ritmo, né? Pra mim, ele achava que eu ia relaxar. Não, eu tava me acelerando. Então, o meu mestre deu alguns toques inconscientes. Entendi. falou, mano, bota uma música pra nós mais acalmar. Aí eu falei, olha, mano, sabedoria, velho. Uhum. Tá ligado? É, porque a gente... É, é. Entendeu? Às vezes, quando eu tô boladão, eu até peço pro Fabrício Coelho, manda okay. o Heavy Metal e Porque é, a energia tá lá em cima. É, porque socar alguém. quando eu estudei... <laughs> não, quando eu estudei Educação Física, né? A gente tem a aula de... de... Agora esqueci o nome da matéria. Sobre isso, de, de ritmo, né? De uhum. rítmicas também, que a música, ela põe para assim a põe calma, né? Assim. Que a gente volta a calma, né? Põe uma música mais tranquila uhum. para voltar a calma, né? Então, às vezes, a gente tem que... Quando eu passei com o psicólogo, ele falou assim, você tem bastante prática. Aí ele organizou né, a minha prática, né? Ele, ele trazia o, o conteúdo teórico, e eu trazia bastante prática, que ele fosse assim, abraço, Albert. Foi uma troca fodida, Tatu. Foi uma troca fudida. Tudo a capoeira que me deu, entendeu? Essas, essas, essas habilidades uhum. práticas, né? Capoeira, capoeira. Foda. Uh... E outra coisa, né? Que Eu, eu tenho uma conexão com o meu chefe da PI. Uhum. Ninguém entende, né? É até bom tá estar falando isso aqui no podcast. Que a gente fala que é, eles falam em inglês que é a gift, né? Que nós temos, né? Uhum. Eu consigo ler as pessoas e ele. Eu falo e ele lê também. Tá uhum. Ah, mas trabalhando eu na noite, capoeira. assim, você vendo um monte é. de gente diferente, assim, você pega essa é. parada, né? E também convivendo é. com essas pessoas assim, você já mas começa isso, a ter uma leitura. Isso, né? isso eu aprendi na capoeira. você eu aprendi sim. na capoeira, né? Tipo, de observar. Eu brinco o rio ali, moto, uhum. o scam passou, né? Passou ali, já sei. Ah, mas é, é aquilo que você falou, tipo, de, do teu mestre tal, tá, olhar uma pessoa andando assim, já ver qual é. É quem falava é. isso muito é o mestre Ananias, um, um grande mestre Ananias, a maior, uma das maiores referências pra gente em São Paulo, né? Uhum. Ele falava assim, ó, o, o, ele falava muito assim, né, o jeito de você andar, eu já sei quem você é, não vem jogar confete pra cima de mim, não. Oh. É. Bravo. Eu sou mais eu e mais eu. <laughs> Foda. A malandragem, né? É que a, a juventude, né? É, eu gosto de me vestir igual os mestres antigos quando eu vou num jantar, alguma uhum. coisa assim, colocar um sapato pra brilhar, pra resgatar os velhinhos, uhum. né? A malandragem, né, negão? A malandragem, uhum. né? Porque... No Japão quando morre, né, um velhinho, né, isso é com triste porque morre o conhecimento, né? Sim. E a gente às vezes não dá tanto valor assim. E eu, e, e, e nós que somos capoeiristas assim de, de raiz, eu cuidei do meu mestre, mano. Eu fui para Madrid, para França eu cuidei do meu mestre. Falei, mestre, eu tô de férias com o senhor. Eu tô aqui para cuidar do senhor, velho. Porque eu, eu acho que a essência não, não tem que tem que ser preservada, irmão. Entendeu? E meu mestre não é tão velho, mas uhum. eu, ele é o meu velhinho para mim, sabe? Uhum. Então eu acho que a galera tem que pensar assim: que quando você vê ali aquela, aquele cara ali, aquele senhor ali, de sapatinho ali, brilhando, todo vestido, o mestre Leopoldina, o pessoal falava em São Paulo que é a grande malandragem de São Paulo, né? Mano, é bonito de ver, tá ligado? É bonito de ver, porque os caras já passaram, uhum. né? Porque eu gosto de samba, né? Então eu. Eu, eu arrisco, né? Uma corda. E eu sou apaixonado por banjo. Mas eu não tô tendo tempo muito pra estudar. Uhum. Porque eu tô dedicado bastante na capoeira. Uhum. E eu ia nas rodas de samba. E eu ia na São João, em São Paulo. Tem um, um chorinho lá, né? Mano, uhum. da hora. Os, os senhores. Rocavão, é muito bom. O é muito. Mano, 10 horas da manhã, 9 horas da manhã. Os senhores, tipo assim, de terno, gravata. Um chapéu bonito, sabe? Bem elegante, uhum. né? Tipo, foda. é foda. E você vê a educação no instrumento, Sim. né? Todo mundo. Aquela leveza. Ah, é lindo. É, é lindo, é lindo. Entendeu? E isso que eu tento passar pros meus alunos no, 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 na capoeira, né? É, a gente tem três birimbaus, né? A gente tava estudando bastante o meu uhum. mestre, a gente falando, porque assim, o, o birimbaul mais grave ele chama é, é, gunga, né? Uhum. dum, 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 dum. dum e depois tem o um médio que faz um som mais médio, o viola que é mais agudo. Tan, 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 uhum, tan, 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 tan. Então os três não pode tocar igual. Entendi. Entendeu? Então tem que ter uma um diálogo ali, né, os três. Aí vem o atabaque, né, a percussão também na marcação, que não pode ser é, a gente fala que o atabaque, o cara vê o couro, o cara se empolga, né? E o couro, ele tem que ser percussivo ali na mão, o pandeiro também, né? E meu mestre ele deu uma mexida a gente, é, o meu mestre fez uma. criou né, uma dobra através de um estudo. O meu mestre ficou dois anos estudando uma dobra pra uhum. gente fazer. E ele trouxe o sino também. Ah, uma assim. dobra é o quê? A dobra, ela é. um birimbal gunga vai, faz um ritmo. Uhum. Aí eu tô fazendo uma inversão dele ah, ali, tá, sabe? Entendi. Como se fosse uma inversão, entendi, né? Entendi, entendi. Aí tá. Porra, o cara é bravo mesmo. A gente <laughs> tem eu estudo, mano. E, e, e além de tudo isso. É toda segunda-feira o nosso mestre não fala mansa ele é, ele é o responsável da musicalidade da nossa escola a gente faz atividade com ele cara você acredita é, manda atividade como se fosse escolas eles são de casa eu mando para ele ele eu toco berimbau ele corrige eu mando para ele Foda. eu não Caralho, paro cara. é porque você cara você tá na capoeira por tá você tá ligado porque uhum. quando você chegar na Europa <laughs> eu vou falar para você isso aqui é da hora você chega na Europa <laughs> Aí o cara vira mestre. Entendeu? E o cara não treina mais. Não treina mais. Não treina mais. Não treina mais nada. É, pegou o título e já era. Parou. Exatamente, entendeu? Não treina mais nada. É, mal dá aula, entendeu? É e, para de praticar, né? Sai da. Sai, é. Entendeu? E não. E tipo assim, tá tudo bem também. Tá tudo bem. Eu não, não, não tô criticando, uhum. tá ligado? Mas assim, não me engana. Tente. Não me engane. E não tente me enganar. É, cara, porque é chato. É, velho. Chato, né? é pra... bom senso. Uhum. Cara. É bom senso, velho. É bom senso, entendeu? Porque, poxa vida, você, você é dançarino, certo? Uhum. Você é dançarino. Cara, se você não treinar o Páscoa, o que você vai passar por ano, velho? É. E, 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 e os caras não quer ter mestre. E os caras não quer pagar pelo mestre. Não, aí não dá. Art, aí é uma, é, você é, só a quer arte. saber do Vem a Nós, o vosso reino. É, cara, não valoriza a arte, cara, entendeu? Então, eu valorizo o meu mestre, velho, eu pago a mensalidade pro meu mestre, entendeu? Eu eu, eu me dedico, tá ligado? Eu me dedico, eu faço aula, eu faço aula online com o meu mestre. E eu acho pouco, entendeu? Hum. Mas eu tô bem conectado, sabe? É gostoso, eu me hum. sinto bem, tá ligado? É isso, é isso aí. Vamos de ver aqui. É isso aí, Tatu. Uh, Mar Gabriela Araújo, Marquinho, tô aqui, hein? Finalmente, te amo, <laughs> parabéns. Valeu, Gabi, beijão. É, Wistrive Consultancy, que papo incrível, sensacional. Gostamos muito da calma na fala e a linha de raciocínio contínuo, parabéns a todos os envolvidos. Porra, é, quem tá mandou essa? O We Strive Consultancy, acho que é uma consultoria. Poxa, maneira, né? Bacana, hein? É. é mesmo, tu fala mansinho, né? Devagarzão, já é muito tempo de aula, né? Amigo? Capoeira, irmão. <laughs> capoeira. Eu vou começar a falar assim agora. Pô, tá é... tranquilo, né? Pô, capoeira pra você. Não, porque. Não, é. Vai lá, tá <laughs> Tá louco? Não, eu só tô brincando. Tá não, com por todo eu... respeito, tá? Não, aí eu tô aqui preparado para as perguntas, né? Aí eu me empolgo né? <laughs> Mas já acabou, já acabaram as perguntas que já. quer é ter tem mais não. Irmão. Tá Meia-noite. Que satisfação. Meu. É, velho. Satisfação toda nossa. Três mano. horas. De Porra, foi bom, mano. Que Obrigado. satisfação te receber eu aqui. Eu tô velho. muito feliz, cara, porque assim, quando você divulga capoeira, eu fico feliz, cara. Nada. Eu queria... Quando precisar, o Toquinho tá à disposição aí pra feliz, divulgar, velho. É, desculpa se eu esqueci de alguém, porque a gente tá é, bem focado né, uhum. no assunto, assim, na essência. Gostei muito de olhar nos seus olhos, dá pra ver que... É, é, eu tava falando com o Marião. A gente hum. falou no, com o Marião na, na, na reunião lá que a gente teve do meeting lá, né? Uhum. No César, lá no com, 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 com o embaixador. Que mano, a gente sabe, mano, quando o cara quer hype e quando é essência, velho. Você é. viu a ainda que você tá quando nós chegamos aqui, tá ligado? Então, mano. não, nervosão escrevendo teu nome. Olha como é que eu escrevi tal que anda aqui ó. tudo torto aqui aí <laughs> eu fico. cara. Não, mas é bom. Porque cara. eu fiquei feliz porque você começou a seguir o Talkieando, né? Eu lembro no, no Instagram? Sim. Aí chegou eu falei, eu falei, caraca, esse maluco, não sei o que. Aí eu fui, a gente se encontrou Aí na, na ca... academia. Aí eu tava esperando te encontrar, porque eu sempre, eu sempre se esbarrava assim na, sim, na rua. Sim, sim. Aí eu falei, não, esse maluco eu não vou mandar mensagem para ele, eu vou esperar encontrar com ele é, pra mano. falar com ele. Aí ele foi naquele. Na não, casa eu, lá. eu achei bonito o seu trabalho, porque assim, eu re... negão, eu recebo o convite de dar aula, eu recuso. Porque eu sei a intenção da pessoa. Entendi. Tá ligado? Então. Eu quero preservar a arte, cara. Entendeu? Uhum. Então, a. É, eu. A gente fala. É, tem muita música na Capoeira. Eu vou falar um pouco dessa história aqui. Uhum. E às vezes a pessoa pode achar que é um papo doido, tá ligado? Uhum. É, o pessoa, a, tem um mestre Cobrinha Verde. Ele foi. Parente do Besouro, né? Quem, quem já viu a história uhum. do Besouro, né? O famoso Besouro Bis, e tal. Besouro, é, se, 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 se foi místico ou não, mas existiu. Tem é. a história por trás, entendeu? Então, o mestre Cobrinha Verde. Através de um aluno meu, o projeto só me dá, cara. Meus alunos só traz riqueza para mim, entendeu? Os meus alunos. E a gente tava vendo, a gente descobriu algumas rezas do, do do Mestre Cobrinha Verde. Fala que as rezas poderosas do Mestre Cobrinha Verde. Tá guardada a sete chave, irmão. Foda. Entendeu? E às vezes eu escutava as músicas da capoeira, né? Que eles falam, eles falam muito de Maria, né? E quando as pessoas falam, tipo assim, de religião, não sei o quê, as, a, a maioria das rezas do mais cobrinha verde, ele fala de Deus, velho. de Deus, Jesus Cristo, entendeu? Que é o ser maior, entendeu? Uhum. E as músicas de Maria, vem Maria, vem não sei o que, Maria, né? E a, uma das, das rezas mais fortes dele, ele fala que é a, a gente vem da Virgem Maria, né? Jesus Cristo uhum. vem da Virgem, Maria, virgem Maria. Então, essa reza pra mim foi bem importante que minha mãe casou com meu pai virgem, irmão. Entendeu? Então, eu nasci pra Capoeira, irmão. Entendeu? Ma minha mãe chama Maria. Entendeu? Caralho, que o meu incrível. pai é capoeirista, irmão. Então, mano, eu sou a capoeira, irmão. Entendeu? Então, quando eu tava falando pra vocês sobre o meu psicólogo, eu eu me encontrei, entendeu? É... Se eu vou viver da capoeira, eu não sei, mas eu vou estar tá sempre na sempre capoeira. Sempre na capoeira. Sempre na capoeira. E nada me para. É isso aí, esse é <laughs> Irmão, teve alguma pergunta que eu não te fiz que você gostaria de ter respondido? Pode mandar. Não, você não, não, você me... se não, se eu não te fiz alguma coisa, não, não, alguma tá coisa pra eu, falar. Eu, eu gostei manda muito. Manda tu as redes sociais aí. Não, manda... é. É. Obrigado é. mesmo, cara, de verdade. Não, tá tranquilo. Gratidão máxima. Agradecer, mano, agradecer o pessoal que tá apoiando aí nossos eventos, nosso trabalho, né, o pessoal que os alunos que quando eu viajei, quando eu fiquei ruim, os graduados, né, tatuzinho, é... É, o Bruno, o, o Chico, o, o Maculele, todos os alunos e parabenizar todos os capoeiristas que, que passaram, que passam que estão aqui, né, o Mestre Sansão, o Feijãozinho que dá aula em Belfast, tem um besouro que o besouro capoeirão roda capoeira pra caramba aí pela Europa tá ligado, aí tem uns outros mestres aqui o Gaúcho que vai fazer o, o evento amanhã o Mestre Piau, o Pelé o Bob, todos os capoeiristas o Bruno que dá aula no Vieira Mano, todos os capoeiristas aqui, os caras estão aqui, mano. É, é só bênção, mano. Os caras aqui, tá? Que não... bom. né mano. É irado. A mano. gente tem as, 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 os telefones sem fio, as validade, mas eu não tenho nada contra os caras, é. não. É só. A gente é um só, né? A gente é, é um isso só. isso aí. E a gente se vê na roda grande. É isso aí. <laughs> tá certo, irmão. <laughs> obrigado, hein, mano. Eu que, que agradeço, velho. Tô muito feliz. Tamo eu junto. Eu obrigado junto. mesmo. Comer. Então, galera, esse foi, esse foi o episódio 27 do Tal aqui com o Tatu. Sigam aí as redes sociais dele, acompanham é. aí a comunidade de estudos e pesquisas da Capoeira. Peixe o Instagram dele é. Qual é o seu Instagram? É Tatu tá Capoeira. Tubling. Tá capoeira. Tá capoeira. Waze Waze Correia. É, é. é, é, é tá vendo? E, e também é parabenizar, pessoal. Eu tô aqui, né? A gente vê só essa rede social, o trabalho dos meninos são bons. Os meninos fazem igual a gente é. na capoeira investe. Já. Os meninos compram com câmera, microfone <laughs> Profissional, cara. Vem aqui, é irmão. de verdade, vem vem verdade. a parada é de verdade. Exato. Essência, né, Essência. Essência. <laughs> essência diferente. É isso aí. Ó, o pessoal vai fazer, mas. Mano, cada um tem sua essência. Sim. Cada um tem seu valor, Sim. entendeu? Então, é só segue, é o Só jogo. segue. Tamo junto, Esse fica com é Deus. Tamo né? irmão. Gente, muito obrigado aí por ter seguido até aqui. Eu queria agradecer mais uma vez os nossos patrocinadores, a Aloha Supermarket, a PC House e a Aloha Bikes na semana que vem a gente tá de volta, o dia 1 com o Delute. É, agenda de novembro e já dia tá. E dia 25, 28, ah, é, o nosso é... evento. A gente vai fazer uma competição com os alunos e entregar Ué. corda com os alunos, entendeu? Ué. Aí, ó, dia 25 a 28? Novembro. Aí, novembro. Dia 25 e, e tô, a 28. 20... E o pessoal de fora tá vindo, o pessoal, meus amigos da França, de Madrid, tá vindo. Pô, legal, legal. É então, ser, dia, assim. dia, do dia 25 a 28 de novembro, lá na comunidade, é. é. de estudos e Pesquisas da Capoeira, é. com tatuzão Mas lá, campeonato lá, ó, o nego vai entrar na porrada lá e vai ser graduado. E vamos que vamos. <laughs> então é isso aí, gente. Fé em Deus e nas crianças. Esse foi o Talkando. E até semana que vem. Tamo junto. Valeu.